O cara do áudio falou alguma coisa mais com vocês lá? Não. Troca uma ideia com ele. Ei pessoal, sou eu, o pequeno Smirnov. O Ben-Yur já vai começar, mas não se esqueça de ficar ligado nas minhas grandes aventuras, as grandes aventuras do pequeno Smirnov. Até mais. Uau! Eu perdi um negócio, hein? Uau! Que, que agora é assim? Antes não era assim. O que, que não era assim? Essa porra toda pra cima que Era assim? Mesmo? Era assim mesmo? Então você eu tô ficou... viajando, mas sempre tem um negócio de qualquer jeito. Não, não, você não ficou reclamando desse negócio por um tempão, cara? Tá, vamos, vamos fazer, vai. Vamos lá. Olha, e aí é bem mas Você não percebeu nada de diferente nisso? O quê? Não, cara. É ah, ah, é novo, é isso. Exato, é novo. Você é. já tava reclamando. Caramba, é novo mesmo, né? Então por que vocês falaram que era sempre assim? Por que vocês falaram que era sempre assim? <laughs> Boa noite, pessoal. Tudo bem? É. E aí, galera, tudo bem? E aí, galera? Tudo bem? E Mais um programa, hein? Vou te contar uma história que aconteceu comigo outro dia. Pô. Rola rapidinho. Aí, só, só um segundo. segundos. Canequinhas. Se, se puder, ah, não, aí, por entendi. favor. A Valeu. Jess não tá aqui hoje. Né? É, a Jess não tá aqui hoje. Tá uma bagunça isso aqui, cara. É. Felicidades aí, Jazz. É. um Novo emprego. Jazz entrou para outro podcast aí. sorte na sua nova empreitada aí, né? E Novos o, árbitro, Acabei tá? de falar pro o Bento que o Boni está doente. Ele falou: será que ele está doente mesmo? Eu não acredito nele, não. Eu não acredito nem em Covid. <laughs> eu não falei é que é brincadeira, Covid. É eu acredito sim. Eu já peguei. Mentira, eu não peguei, mas eu tive que falar isso só para. Você pegou já? Não. Será que não? Não, não peguei. Tomei três vacinas, tá? Quem duvida aí, que tomar, deixa né, eu contar agora. a minha história logo. Eu queria beber uma água, né, cara? Ai. Tá triste hoje? Ah. Tá feliz? Tá ah, pra cima? Tá tudo estranho aqui com esse microfone. Não tem copo. Ele tá vendo, cara? <laughs> ah. Tudo bem, beleza. <laughs> Essa é a sua primeira vez. Eu sou o Eurimoresta. Aqui é Bento Ribeiro. E esse é o meu podcast. Podcast Mais? O podcast Mais é onde os dois caras começaram namorando. E agora estão se mamando. <laughs> tá bom. É, daqui a pouco a gente vai chamar nosso convidado, Felipe Barbieri, aí, um mágico do hard rock. Eu. É isso, né? Correto? Do hard rock? Posso apresentar assim? Pior que ele tinha um podcast, eu tinha, vi. estava falando sobre isso. Aliás, eu vi até, até um episódio que eles deram uma justificativa por que, que não ia mais rolar. Você e outro cara. A gente vai, já vai falar com ele, Bento. Vocês estavam falando, você fez... Doido, brincadeira. Vamos só análise, fazer né? os negócios. No meio, você pode contar a sua história. Pode ser? Depois, depois sabe do quê? feito por otários para otários mesmo. O quê? O que você está falando? Desse programa. Esse, bem, Esse é um bom slogan, cara. <laughs> vai. É o Podcast. Podcast mais... Para otários. Feito por otários. Melhor. Mais esse programa patrocinado pela Insider. Exato, galera, vamos aí, pera aí, rapidinho, pera aí, pera aí. Pera aí, dois segundos. Pera aí. Eu tô? Vamos começar. Bom, vamos lá, esse programa é patrocinado pela Insider. Exatamente, pessoal, se você aí, certo, é. acompanha o Ben Ur Podcast, hein, quem não acompanha hoje em dia, hein, é. quem não acompanha é um belo do um otário e Concordo, tá por fora, cara. deve estar tá vivendo uma caverna, é. Ele deve estar tá sabendo o que que é bom, o que que tá bombando na Tá na hora de sair da sua bolha aí, se na não Na net tá vendo. underground, certo? E eu é. vou te falar, quem sabe o que é bom, sabe que a gente tá acompanhado aqui com a insider, essa placa aqui, nossas blusas, hum. nossas roupas, nossas cuecas, ah. nossa família inteira insider, tá Sim. com a insider, entendeu? Porque. Aliás, eu tô com uma insider que eu ganhei. Ah, é? Do, no programa do. Qual que a gente foi mesmo? Do. Amplifica. Ampli amplifica. Essa cor eu não tinha essa. mesmo, cara. maneira mesmo, adorei. É, essa aqui. Demais, demais. Azul. Minha cor a favorita. Minha Tem, uma um... cor favorita? Hã? Tem uma cor favorita? Tem uma cor favorita? Na Minha vida? cor favorita, verde. É? né do Gabeira, né? Vai, olha só, aí eu vou te falar, a gente está usando aqui nossas tech shirts, certo? Sim. Que a gente está sempre usando. E você me pergunta, aliás as pessoas às vezes me param na rua e me perguntam, o que é uma tech shirt, né Bento? O que, que uma tech shirt é, faz? Eu vou falar para é você, Tecnologia vou falar, falar para você que eu tenho essa dúvida, viu, Bentão? É verdade. Eu tô da... aqui, tô aqui sempre, mas eu fico me perguntando <laughs> e você sempre esclarece para mim. É, yeah, eu vou te falar para é. quem não sabe ainda, porque tem muita gente que clicou hoje, né? Tá uhum. passando tique-tique né? yeah. naquele feed ali, viu ali, bem Ur Podcast, pum. É, a gente ouviu a gente em outro podcast essa semana, clicou aqui. Então vou explicar para essas pessoas também, que é sempre bom falar. Tech Shirt conta com uma tecnologia inigualável, certo? Que permite um ajuste térmico. Está muito frio no lugar, de repente ela fica um pouco mais quentinha. Mas é, mas, é, você mas completar, assim, pô. Não, mas sim, mas é que você falou, eu fiquei pensando, inigualável mesmo? Por quê? Essa blusa? Tem nenhuma igual? Não, não tem nenhuma igual, galera. Não, mas no mercado inteiro? É, se tiver alguma parecida com essa, com essa blusa no mercado, eu quebro o meu pé. No programa ao vivo eu quebro, eu pego o martelo e quebro. Você traz aqui, você fala e eu pego um martelo e vou começando pelos dedos. Primeiro dedinho, que deve ser menos doloroso, e vou subindo até os outros, entendeu? Boa. Porque eu duvido que tenha. Eu tenho total segurança agora, que eu agora, faço essa proposta, entendeu? Agora eu tô bem seguro, eu agora Põe isso, isso na mesa, é. Mas eu vou te falar isso: tech shirt, ajuste térmico, não embola, quase. Você pode pegar ela meio no canto da sala, né? Uhum. Ali meio embolada, põe no corpo, andou, cinco minutinhos, rapaz. Uau, já tá desembolada, entendeu? Uau. Combina com vários estilos, certo? Aí para pessoas de bom gosto, apenas, pessoas de mau gosto não merecem vestir é. uma tech shirt concordo, certo? Concordo, cara, concordo. Então, vai Se correndo você... no site, dá uma olhada. Se é, é uma pessoa de bom gosto entra lá em ciderstore.com.br e digita bemor12 para ter quanto de desconto bem 12% uau, de desconto, uau, hein, rapaz? Eu nem acredito que eu tô falando isso. Em Eu não acredito é que seu. isso tá saindo do meu lábio, cara. É, ninguém acredita, rapaz. Mas é verdade, vai sair lá hum. conferir, digitar o código, certo? Comprar, é. comprar, girar a roda aí do Boa. capitalismo que alimenta milhares de famílias. Tá bom. Eu acho. <laughs> Obrigado, Insider, por patrocinar mais um episódio clássico do ben ah. Conta sua história aí agora, cara. É, vou te contar então. Tava andando... Não né, eu falei eu ia gravar um negócio no Rio, eu falei pô eu preciso de uma roupa né, um pouco mais maneira né, e fui na loja comprar a roupa, eu acho que eu já te contei essa história né? Não, não tenho certeza. Refre Bem não não refresca. É, né? é refresca, a gente falou tanta coisa já. Daí beleza, vai é. acontecer outro dia, eu te vi outro dia, dá até contar. Você lembra né? tudo que eu te falei? Não, tá. mas aí ó beleza, aí eu tava lá, fui na loja comprar na roupa né, tava um pouco alterado assim. Na consciência não de raiva nem nada deu drogas. pra entender, né? Que drogas, cara. A única com Beck, né? Talvez e aí eu já tava meio <laughs> assim, ó. Pá. E aí chegou, tava escolhendo a roupa, né? E aí de repente a mulher começou a convulsionar, estribuchar ah, no chão, agora. entendeu? Lembrei. E aí todo mundo ficou em volta e eu não tinha como ficar, né? Escolhendo uma roupa enquanto isso está acontecendo, né? Pega mal, né? É. E aí as pessoas. É, eu também não posso ir embora, porque parece que eu tô, tipo, insensível, né? E fugir, né? E aí eu vi as pessoas igual uns idiotas, né? Com a mulher estribuchando lá, sem saber fazer nada. Eu falei, cara, galera, eu acho que vocês têm que é, elevar a cabeça dela, né? Esticar, que ela estava meio contorcida, estica ela, certo? E agora vamos virar ela pro lado. E pra ela não engasgar com a saliva e não morder Caramba. a língua, né? Uau. E aí os caras começaram a me. Obedecer, eu poderia estar tá totalmente errado. E eles começaram a me obedecer cegamente, <laughs> assim, entendeu? Tipo, eles fizeram o que eu falei lá. Uhum. Mas aí eles ligaram pro hospital, estavam ligando, e o médico atendeu. E eu tava ouvindo, né? E aí o cara simplesmente. Uau. Falou Uau. Pra... Não, então... peraí, você nem ouviu o final? O cara não, falou. Peraí, dois segundos. O cara falou. Fala o final, vai lá, vai lá. O cara falou. A... Tudo que eu falei pra fazer, o médico falou. Pessoal, por favor, né? Aí hein? eu falei, é, porra. Uau. Você viu essa, essa cena tem no filme do Power Rangers, né? Que cena? Dei, igualzinha Não ]ceu. tem, tem vários seriados, vários é. filmes, e aí meu conhecimento veio viu? disso. Tá, várias coisas. No qual que você lembra? Tô esperando botar em prática agora, furar a traqueia de alguém, quando alguém engasgar <laughs> aqui, ó. Que eu já vi várias vezes, tem que furar aqui pra abrir uma passagem de oxigênio. Boa. Então esse vai ser meu próximo projeto social aí. Boa. Vaneiro, né? Depois eu fui cortar o cabelo. Saí de lá, não comprei a blusa, né, uhum. porque não tinha clima. E aí eu fui cortar o cabelo, aí eu falei, pô, eu posso cortar o cabelo? e o cara falou, a mulher que corta foi, foi demi se demitiu. <laughs> eu me fudi, vai. era só isso. Uau, mano. uau. Só. Sabe o que essa história me lembra? É. Nossas belas camisetas da Loja. Exatamente, galera. Entra lá e compra. É, não. É, entra lá, compra as nossas camisas, várias estampas legais, várias é, promoções. É, tá maneiro, a galera, tá comprando bem da Bibi A gente até estendeu aí, vamos ver até isso quando ela vai, porque lá. tá saindo bastante essa camiseta, hein? Essa foi febre, essa Uau. foi febre, Bibi Já tô vendo na dela. rua, galera, assim, com I feel like Bibi nas costas ali. Eu falo, Show. pô, isso aí, esse cara é Começou maneiro. Começou no iFood, no iFood, é? no ben U. Começou no Benhoo, pode crer. É, eu viajei, falei errado. Tá bom, é, vamos começar esse programa? Um estúdios vamos. onde tudo é perfeito. Quer falar alguma coisa da On? Um. Obrigado, hein, pelo é, novos aí, hein? Que vocês Todo trocaram. Valeu. Valeu. Parabéns estúdios. É, também queria agradecer o pessoal aí que está escutando o disco aí. Quase um, deu uma semana, ontem, quase 26 mil plays só no Spotify, Parabéns, cara. Valeu. Porra. Aí sim. Valeu. Acho que obrigado. eu tive alguma coisa a ver com isso. Né? Tudo culpa do Bentola aí. É, no show. Eu acho que eu né, inflamei cima, né? a galera, é, eu acho, né? Eu acho que foi isso. Acho cara. que eu botei fogo na plateia. Eu acho que foi Eu instiguei a curiosidade da pessoal. É, O Tony vai passar um teaser do disco aí, vai colocar o link para o YouTube da You, que a gente lançou, inclusive ontem, um. É. Ontem ou antes de ontem, não lembro, o especial com o Batata com o Boni escutando o disco. Foi bem legal, maneiro, O pessoal pô. Foi bem massa. Vai lá assistir agora. Tony vai soltar o pois. teaser do disco, a vinheta, e aí começaremos o Banheiro com o Felipe Barbieri aqui, certo? you <laughs> São Paulo para todo mundo. Benhur. Boa, estamos de volta com Benhur, seu programa favorito da internet, provavelmente. E presente para você, Felipe. Opa. Da insider aí, nosso patrocinador. Eu sempre vejo as propagandas deles e fico. Você não tem nenhuma ainda? Não, é a primeira Não acredito. Eu acabei falando, falei, pô, Cê ainda tá, bem que eu ia tá sem... porque eu ia comprar. Eles acabaram de perder uma venda. Você tá nesse circuito Porra. intenso dos podcasts, nunca ganhou uma insider? É que o último que eu tinha ido, ah. eu acho que tinha sido o Amplifica. Uh -huh. Mas o Amplifica ainda não tava com, uh -huh. com o patrocínio deles, então ah. não ganhei. Tudo bem, cara? Só tô me ajeitando aqui na carteira de acordo com o negócio. E aí, parceiro, tranquilo? <laughs> Eu estava é. me ajeitando só. Tudo bem. Tudo bem. Legal. É... Pô, eu tava falando antes de começar a rodar aqui que eu assistia, o teu, terminou pouco tempo, não foi muito tempo não, que terminou? Faz o quê? Dois anos já? Você tinha um podcast? Faz é, <laughs> dois, dois anos ele que eu. Terminou quando a gente estava começando, mais ou menos. É por isso aí. É, eu ficava olhando é. um pouquinho quando a gente estava começando, eu dava uma olhada em vários eu podcasts fiz isso, né, é, opções, sim, pra... 2021. É, a gente fez o podcast só em 2021, eu acho. Mas até quando vocês fizeram, mais ou menos? Até julho. É, então. De Junho em abril. ou julho. Junho e por exemplo. Começou em abril, estreou é em eu, abril. Eu, eu, eu é. enterrei ele, eu tava até te contando, uhum. né? Que o Igão e o Mítico foram lá, e aí bombou pra caralho. Começou a chegar um monte de inscritos, o, o episódio seguinte deles foi com o Cadu Pelegrino, também foi bom pra caralho. E aí pegou Covid, eu, meu produtor, Putz. eu convidado, que era o Cadu. Aí fiquei, cara, uns 20 dias mal, mal, mal. E aí, quando eu consegui voltar um mês depois, tipo, as views mas lá em baixaço, assim. Uhum. E pra ajudar o mês seguinte era um mês especial do rock, né? Que aí eu só levei banda. Uhum. Aí fudeu de vez mesmo, né? Caramba. Eu queria levar roqueiro em 2023? É, rock, rock, rock acabou, galera. Acabou faz tempo. <laughs> não, não, brincando. Cara, não acho. Não, acho, par... é verdade, acho que... Essa é uma frase sua, cara. É? é. Não é Lembra é. Lembra quando a gente estava falando do Paulo Bonfá? Que é do Rock Go? Ah. Você falou... Acho que eu quis dizer Rock Go, não, acabou, né? Não, você falou Brasil perdeu a Copa e o Rock já era. Hum. Tava brincando eu logo, sei, mas né? eu não acredito eu nisso. Uma verdade. das duas afirmações <laughs> é certa. Eu acabei de ler que aquele, é, aquele álbum é. do Metallica é o álbum mais... É o segundo? É. Ou é o álbum mais ah, vendido Metallica de é... todos os tempos? Metallica ah. comprou uma fábrica de vinil agora, né? Ah, é, eu vi você tá vendendo isso? mais vinil que você deu hoje em dia, Eita, né? É, não tá, eles não tava dando conta mais de vender tanto, de produzirem tanto vinil pra eles, compraram uma fábrica só pra produzir só vinil deles, assim. É, então, e eu, eu, aquele álbum, Black Album, Sei, sim. é o mais vendido de todos os tempos. E do os mundo. fãs true de Metallica odeiam esse álbum, né? Os caras falam é comercial, né? Eu acho é. melhor. É, não, eu também, eu acho melhor. É, eu acho legal esse álbum até. Eu gosto mas... primeiro mas é o que é mola? Sei, sei, é Esse que eu não sou é. muito do é. metal, tá ligado? Ok, é, só, eu falei do Red Rock porque eu, eu tive essa impressão. É, eu sou muito fã, infelizmente, é. de Guns N' Roses. Tá ah, né? entendi. Muito Tá Tá tipo, a é uma... tudo Nirvana hoje. É, pra contradizer, né? Os maiores inimigos deles. Mas o Dave Grohl tá brother do Axel ah, agora, é? é? Quando o Axel quebrou o pé, o é. Dave Grohl emprestou aquele tronão dele. Pro ah, Axel. é verdade. Eu brother... Cantou com o Guns, é, eu lembro, lembro. Mas, cara, hoje em dia eu tô, eu tô muito eclético, cara. Ah. Eu não chego em coisas mundanas que a gente vê hoje em dia, uhum. né, por aí, por TikTok, mas eu tô muito eclético, tô, cara, até trap eu tô ouvindo eu nunca imaginei isso. Certo. É... Esqueci o que eu ia falar, ah, mas é tô isso. Tu tá eclético, tá eclético. Até trap, entendi. Não, mas porque... hoje, assim, o que, eu, pô, o que eu mais ouço, não tem nada assim, sei lá, um... uma hora eu tô ouvindo, sei lá, Esteban, na outra eu tô ouvindo Iron, na outra eu tô ouvindo uhum. Caetano, na outra eu tô ouvindo um reggae. Mas Boa. tu ficou meio broxa do rock, sim? Fiquei meio broxa com o Guns. Ah, com o Guns ah. and Roses. Mas não do, do, da música rock em si? Não, não, não. Tô só brincando. É que, cara, quando eu fui fazer o mês do rock, foi o mês mais difícil de eu conseguir fechar a agenda, tá ligado? Nos outros meses eu recebia aquelas, aqueles e-mails de assessoria de imprensa. Ah, Era meu fulano daqui, é, o foi... fulano de lá, os caras mandavam para é, mim. Foi difícil, assim? Ninguém topava, cara. É que tava na pandemia ainda. Uhum. Eu entendo que tava na pandemia, mas, tipo, eu não vou falar nome, mas teve um cara de uma das maiores bandas, inclusive, eu acho que pra mim é a melhor banda de rock do Brasil. O cara negou meu convite porque, pô, pandemia, né? Isso daí é um, uma falta de, uhum. de cuidado sua, tá fazendo isso sem máscara, tá? Na semana seguinte o cara tava na Globo. Na Globo tá ligado? But, também, né? Right? Não. Não jogo, não jogo, não jogo. Não, tô brincando. Tem Eu toda razão. Mais, mas... Mas é a... Eu a... nego convite de podcast também o tempo inteiro, cara. O tempo inteiro. É que agora deu uma, uma parada, né? De, de é. nascer novos. É, mas. Mas o ano passado tá insuportável, cara. Meu e-mail era tipo, juro pra você, uns dois, três convites por dia. Morreu um monte também, né, cara? Ah, morreu, um monte. Desde que o bem surgiu, a galera falou, não dá mais. Não, vocês enterraram, assim. O meu, vocês enterraram. Vocês começaram em abril, <laughs> em junho acabou. É, mas não teve nada, não tem nada a ver. Mano. Mas eu agradeço, porque eu não queria estar. Você não, até não hoje. gostava dessa vida de podcast? Não, eu gostava, cara. Eu não gostava porque, tipo, não tava rendendo grana a ponto de eu contratar gente para fazer uhum. agenda, para uhum. produzir melhor e tal. Então eu tava caótico. Vocês começaram? Caótico. Você começou como? Eram os amigos ou você sozinho? Não, eu ou... sozinho mesmo. E aí você organizou tudo sozinho? Eu e o Zé Rubens, que é um amigo meu que está tentando uma vaga no manicômio aqui de São Paulo, faz três anos já, completamente imbecil. E aí eu deixei ele no microfone para ninguém saber o rosto de quem que estava falando as atrocidades que ele falava. Entendi. Mas aí o pessoal descobriu ele. E mas era eu e ele só. E para convidar a galera, ele tinha poucos seguidores. Então, se ele mandasse o, o, a mensagem, ia lá para baixo na caixa de, de mensagem da galera, ninguém via. Eu não tenho esse link verificado, nada. Uhum. Então era difícil. Aí eu mandava e ficava torcendo pro cara responder, eu entrava em contato com a assessoria. No começo eu levei só brother, né? Uhum. Você uhum. levar só a galera que eu conhecia. Aí depois fui, pô, levando uma galera que, que eu não conhecia que fui ficando brother até. Tipo, o Esteban, eu sou brother dele até hoje uhum. por causa do, do podcast. A gente era tretado, tá Ah, uhum. é? E o Magal a gente tretou porque ele, no dia que ele, ele ia. Caiu a internet do estúdio, eu tive que cancelar. E o Magal não gosta de mim até hoje. Caramba! Mentira, ele não deve. Mentira. Não deve de, quem de quem o Magal gosta? De quem o Magal gosta? Ele gosta de mim é. até. Talvez. Vocês vão brigar ainda, eu dou seis <laughs> meses. Eu dou seis meses. É, eu eu, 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 dou, eu me dou bem com o Magal hoje. Teve uma época que não tanto, mas agora. Tá não, eu bem. gosto dele, eu é. gosto dele. É, eu vou dizer que eu não. É porque, cara, eu era muito desligado de internet. Eu comecei a ficar mais ligado na galera de internet quando a gente começou a fazer esse podcast aqui, entendeu? É. Que aí eu mais conheci o Magal, conhecia ele meio superficialmente, mas eu acho que, sei lá, todo mundo fala tanto dele, né? Eu acho ele tranquilo até. Não, ele é. Eu tô é ele é. Joga <laughs> né? bola, jogava, torcia o pé. Não, tempo. ele é meio explosivo, né? Ele é meio explosivo. Temperamental, né? Ele é, ele é. Mas, é o jeitinho dele, é, é o que nos né? cativa. Mas tudo bem. Às vezes tem ele uns baixos. At... Hum. Baixo astral o outro também, aquele negócio de aposta que ele já contou pra gente. É, ele falou aqui até no podcast que ele tinha um negócio com aposta, chato, né? Que isso também deve deixar as pessoas meio, meio mal-humoradas às vezes e Tô olhando hein? na tela ele está com um visual meio do Sérgio Malandro hoje, hein, Bento? Sérgio Eu, Malandro? Aquele podcast dele tá sempre com o bonezinho o óculos, né? Mas você deve estar tá cego. Foi uma né? falta de educação foi ter abrido do presente? Não, fica à vontade. E a gente nem abriu, né? Mas, ô, pega uma foto do Sérgio Malandro no podcast dele ali pra ver. O Sérgio Malandro tem podcast ainda? Tem. tem. Ainda tem. Tem. Papagaio, falante. Nossa senhora. Hã? Ele conta o quê? É, ele as conta. mais histórias sexual, todas né, assim, Eu <laughs> acho, né? Uma parada mais. Você cresceu né. vendo o Sérgio Malandro na televisão quando você era criança e quer saber com todas as pessoas, quantas pessoas que ele transou na vida? vê esse podcast. É, mas <laughs> é mais isso, né? O foco lá, né? Mas eu vi, cara, é. eu, eu vou te falar, eu vi um último episódio que você fez hum. do teu podcast que era explicando... Que era uma live na minha casa. Uma né? live na sua casa. Vocês estavam tomando, você e o teu cês brother... Vocês faziam no Will? No Will. Ah, ah pode crer. Quem é, agora... okay, faz lá hoje, eu acho que é... acho que até hoje não, mas o Rafael Cortez fazia lá. A gente foi lá no Cortez, no Paim, acho que esses dois né, a gente foi Tem lá. um de ah. finanças lá também, que é uma Spaniket, uhum. uma porra dessa, sei lá. Sim. É. E aí você tava falando também, olha. olha como é a minha memória, hein? Que tava. Que algumas bandas te decepcionaram e tal. É, olha é, eu... <laughs> Não tá no visual? É, é mesmo, pior que está, hein? Vou <laughs> até tirar esse pandemia agora, cara. <laughs> Chega, vai. Tá melhor, assim. Tá bom. Eu queria só para Meu cabelo tá meio rebelde hoje, não né, acho. Que sobrou dele. Tudo <laughs> mas, é Mas aí você falou que você tava meio decepcionado com algumas uh, bandas, né? Tipo, que você não queria fazer também por causa disso. mas não, é O pessoal ver. de rock é. Não todo mundo, né? Mas eles se levam muito a sério, né? Cara? Se levam muito a sério. E. Cara, como que eu posso explicar? Agora eu acho que eles estão entendendo, mas tiveram uns caras que foram lá trocar ideia, nem hum. tanto, um ou dois. Que não tinham nem entendido ainda o que era um podcast. Isso uhum. em 2021. Sim. Junho de 2021. Já tinha explodido o flow, o pode uhum. de pau, os caras. E o cara chegou lá e não entendia. Tipo, como assim é ao vivo? Como assim é. é, é, é só a gente conversando? O cara não fazia a menor ideia. Tá? Chegou atrasado, teve que ir embora cedo. Uhum. E era. Tipo, isso é um dos exemplos, assim, de alguns desrespeitos que a galera do rock teve uhum. com, com a gente. Que. Porra, nenhum outro convidado teve, e aí eu falei: Porra, eu tava fazendo esse mês do rock porque eu, assim, eu não toco porra nenhuma. Tentei, uhum. não, não mando bem. E eu gosto da cena, eu gosto de algumas pessoas de bandas e tal. E eu queria dar uma força pra galera, e eu gosto de falar disso. Era algo que eu ia falar uhum. com, com mais naturalidade do que ele trazer um, sei lá, um economista para trocar ideia. Foda-se. E aí, tentei no primeiro mês. Eu falei, mano, esquece. Não vou fazer uma porra nenhuma não, pra ajudar ninguém. Né? Alguns têm uma desenvoltura, mas no geral é isso. Tipo, eu trabalhei no The Noite por oito anos. Assim, é. Era muito difícil fazer entrevista que tem um tom de comédia ali. assim Pro galera do como... rock. É. Porque tudo eles querem levar a sério, tudo. Tudo acha que tá é. afrontando. Mas tá tem né? exemplos ótimos. Pô, o próprio Bittencourt, que a gente foi no podcast dele, pô, o cara é super não, de com certo, sabe é fazer. Negócio. Não mano, tô falando é. todos, tem é. exceções pra caralho. Mas no geral pô, é foda. Teve muitas bandas que foram lá e artistas foda. Tipo, o Badawi foi lá, gente boa uhum. pra caralho. A banda Pense, que é lá de, de BH. Scalene foi lá. A... Não é Super combo, a Far From Alaska. Uhum. Pô, é foda pra caralho. O próprio Esteban. Foi foda. Mas o que fez você querer começar a fazer esse podcast? Qual é, qual é, o que, que era seu pensamento? na. Né? Cara, eu fui no... Eu, quando eu fui no Flow... É que assim... O meu canal, antigamente... Eu criei meu canal em 2014. Uhum. canal de mágica. E... Chamava Magic and Roll. Então eu misturava mágica com rock. Eu ia pra rua fazer mágica... Botava trilha sonora de rock. Ou visual... Ou enfim... E aí, lógico... Derrubaram tudo de copyright... Por causa das músicas. Uhum. E aí eu falei... Pô, não pode usar a música... Então eu tenho que trazer outro elemento do rock... para justificar o nome. Aí eu comecei a contar histórias do rock... Curiosidades... E eu ilustrava com a mágica. Tipo... Porra... Marlin gostava de se cortar no palco. Eu pegava uma, uma faca enfiava no braço, saía sangue pra caralho, tirava, limpava, tava safe. Uhum. Tipo umas paradas assim. O Slash usava um cigarro, eu fazia uma mágica com cigarro. E aí foi da hora por um tempo, mas sempre chegava num teto, sabe? Uhum. Batia umas visualizações e não passava dali, não passava. Aí um dia eu fiz um vídeo ensinando a galera a colar na prova, usando truque de mágica. Caraca. Aí foi o meu primeiro vídeo que bombou, bateu um milhão. Aí, eu falei, cara. Eu acho que mágica é mais curioso do que rock. Comecei uhum. a me tocar. Isso em 2015, 2016, nem isso. E aí comecei a focar na mágica, até que eu fiz um vídeo mágicas para fazer na escola. Aí bombou pra caralho, tipo, 3, 4 milhões de views uhum. inscrito pra caralho. Aí eu falei, pô, é aqui, velho. Essa é a veia. E aí eu comecei a fazer isso: mágica pra você fazer em casa, mágica pra você fazer com seus parentes, mágica pra você fazer na escola e tal começou a bombar, só que muita criança, tá ligado? Começou a chegar muita criança, de 10 a 16 anos, era o meu... E cara, eu, eu sou muito sincero com isso, porque não, não é que eu não gosto de criança, porra, adoro, faço mais para com eles adoram, mas eu tinha uma certa inveja de outros criadores de conteúdo, que tinham um público mais adulto hum. e conversava a conversa deles... Sim. Tá falava Leonardo. a mesma língua. Eu não conseguia falar a mesma língua com meu, o com meu público. Eu tinha que ser um personagem o tempo inteiro. Fala galera, mais um vídeo do Magic Hero Atuava, desligava a câmera e falava: Caralho, eu não sou isso, velho. Eu uhum. não sou isso. Aí quando eu fui no. Só que eu falava: Não vou mudar, velho. Não tem como. Como é que eu vou conquistar um público adulto com mágica? Tipo, mágica, quem gosta é criança, na minha cabeça. Né? Aí eu fui no Flow. 2020, acho. 2019, 2020. Não lembro. Antes do, dos cancelamento lá. E aí, bombou pra caralho. E eu fui ler os comentários e a galera, pô, o Felipe fala bem pra caralho. Ele é um, Não imaginava que um, um mágico ia fazer um bagulho tão da hora, tão dinâmico. Eu imaginava que mágico era cartola, fraca, aquela coisa uhum. mais né, antigona e tal. E eu falei, pô, tem um público aqui, cara. Aí eu comecei a trabalhar mais essa questão de um público mais velho, tipo, fazer umas mágicas mais cabeça, tipo, não um lencinho aqui e tal, mas tipo, um, uma parada que eu, que eu tô atuando agora no mentalismo, que é uma parada que envolve, tipo, muito. Não, não, não é visual, tá ligado? Uhum. Porque a criança gosta da parada visual. O mentalismo é uma parada que você precisa pensar, você precisa ter uma bagagem, você precisa entender que, porra, uma pessoa normalmente não consegue ler o pensamento da outra, não consegue prever o futuro. Às vezes a criança não sabe, não tem essas informações ainda. Uhum. Então eu comecei por mentalismo, que é uma parada um pouco mais madura, digamos assim. E aí foi, foi bem, cara. E eu porra, tô gostando pra caralho dessa nova etapa aí, altos e baixos pra caralho, ser mágico no Brasil é uma merda, tá ligado? Ninguém lembra que mágico existe. Ninguém faz a menor ideia que existe uma cena de mágicos no Brasil, tá ligado? É, é que não tem um Las Vegas, um lugar assim, né, que a galera. Não, não. Nos falta um cassino, tá ligado? Cassino. Já falei a Dad, libera o cassino. Já, já é liberado. Só que o que o que tem hoje não, não gera emprego pro brasileiro. Se abre um cassino de verdade, um monte de gente vai se fuder? Vai. vai um monte de gente vai ter emprego também, os artistas vão ter onde se apresentar. Então, já que a aposta está liberada no Brasil, pô, libera o cassino logo. Véio. É engraçado, porque em São Paulo até tem mais um pouco de teatro, assim, essas sim, coisas, sim. né? Mas não reflete o resto do Brasil, né? Não. O resto do Brasil tá totalmente fudido nesse aspecto. Aqui até tem um e quem pouco vai mais no de teatro mercado. teatro em São Paulo também é meio que parece que é sempre o mesmo público, tá ligado? A galera já que acompanha o calendário cultural uhum. de São Paulo, e gosta de, eu queria tentar tirar essa molecada do podcast que tá assistindo em casa para ir pro, pro teatro assistir um show de mágica, mas cara, se conversar com os produtores, ninguém acredita muito porque porra mágica, a gente já tentou mágica, não deu certo. Tá, tu lembra, tu lembra um pouco aquele cara, o de um cara que fazia um programa gringo. de mágica, gringo. Chris Angel Chris, Tren, Angel, Chris Angel, Chris Angel, tu lembra um pouco esse cara, Cristian, o Chris Angel. famoso Cristiano Anjo. Que era, assim... Cara, ele acho... tem um show em Vegas muito foda. É, então, eu ele fui... fazia umas mágicas de rua, né? Que eu... É, mas que o, uma... o show dele em Vegas é uma parada muito mais artística, assim. Tem um monte de coisa de, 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 em 3D, realidade aumentada. Tem um baixista e tecladista que faz o som, a trilha sonora dele ao vivo, hum. tá ligado? É uma puta de uma mega produção, assim. Eu... Ele teve dois shows em Las Vegas. O primeiro dele, que encerrou em, talvez, 2017 e tal... Uma das piores avaliações de Vegas. Todo mundo que ia falava que era uma merda, que você via usar o sapão no palco, os caralho. É, né? Aí ele saiu fora, se recompôs. Ele também teve que parar porque o filho dele tava com câncer, tava fazendo tratamento e tal, tava foda. Aí ele voltou agora, velho. Porra, tá foda pra caralho. Outro que tá com show, não sei se você conhece o David Blaine. É, esse Sim. aí é. Ele tá com um show em teatro também. Se eu não me engano, acho que é o primeiro show grande dele em teatro. E ele já se machucou duas vezes. Cê Bem deu... no começo. Ele se machucou <laughs> com aquela mágica do, da roleta russa que eu faço, se uhum. vocês quiserem dá para fazer da depois roleta com tá a mão russa. de vocês e tal. Vamos, ah, vamos. vamos ver. Ele enfiou a mão no prego. Ah, não, tô fora. É. O tô David Blaine, mão. hein? Que Caramba. É o top 10 aí. E depois ele faz, eu não sei o que que é, mas ele faz uma que ele pula de uma altura gigantesca do palco assim, num colchãozinho e ele acho que deslocou ah. o ombro no show. O cara mas, assim, mas ele tipo, é isso não é nada perto das coisas que ele fez antes, né? Os especiais dele, porra, ele foi, saiu da, da atmosfera com um balão, ficou enterrado não sei quantos dias vivo, tem re... quase teve o recorde de ficar sem respirar. Hum. É bem... uma coisa meio masoquista, né? é, então, é mas o... é... ele flerta com faquirismo, tá ligado? É, então, isso é que eu ia perguntar. Não louca. é mágica algumas coisas mais, ou é ainda? Então, isso que é da hora dele. Uhum. Ele. ele anda nessa linha tênue uhum. para as pessoas ficarem com essa dúvida mesmo. E ele nunca fala. Tipo, ele atravessa a mão dele com um, um arame, assim. E as pessoas perguntam, tá, mas isso é mágica ou você tá fazendo de verdade? E, tipo, não sei, mano, me diz você, tá não. Eu vi é... ele entrando no negócio de gelo uma é. vez, ele faz umas coisas assim. É, enfia uma agulha gigante atra... pelo braço dele, eu já vi um negócio é, desse. se vocês quiserem mais tarde também, dá para brincar. Você Vamos. tá fazendo isso? Você tá fazendo isso de enfiar a agulha? Mas isso é verdade, cara. Isso não é uma... Tipo, e sabe uma, que é da hora? Isso a não primeira... é uma... Uma, uma, uma... arte. Não, não, não é que não é uma arte, mas não é, uma, não é um truque, mais ou menos, assim, que, se, que a agulha é retrátil ou alguma coisa. É uma então, parada é assim... Essa a é... dúvida que eu gosto que tem. Mas... Quer fazer essa pra gente ver? <laughs> mas não é questão de dúvida. A questão é... É um alto em... In... Você tá infringindo... Talvez. É... Você, na verdade, se você flagelando. tá... flagelando. É, você tá... Na verdade, você está com um domínio corporal, na verdade, nesse caso, eu imagino, né? É. Domínio corporal é um domínio de suportar a dor e tal. Cara... Será que isso não é uma mágica e você acha que é isso? É, Essa, é. é isso que ele tá falando, né? Inclusive, inclusive, é, tá. é, é. eu quero tentar um negócio com vocês aqui tá. que hum. pode dar certo, pode não dar certo também. Porque o mentalismo ele não é uma ciência exata do tipo. Ele é, isso que diferencia o mentalismo da mágica. A mágica, o objetivo é sempre dar certo. Uhum. Lógico que no mentalismo o objetivo é dar certo também. Mas às vezes não dá, porque não é uma, uma uhum. ciência exata, digamos uhum. assim. E eu estou tentando aqui desde o começo... Para, para. Ah. Pode parar. <laughs> pode parar. Pode parar, Induzir cara. vocês a pensar é. em coisas que eu, é. que eu, com a minha intuição, tentei buscar que vocês poderiam pensar. Hum. Por exemplo, Bento, é. hum. imagina que você está num navio... Certo. Só que é um navio antigo, não é qualquer navio? É um navio certo. antigo e predominantemente ele tem as cores amarelo e branco, mas não é um branco branco, é um branco antigo, é aquele branco cansado já, quase bege. Tá? Você está nesse navio e você tá indo sentido algum continente. Qual continente você está indo? É... Africano? Africano, certo. Você chegou no continente africano e você desceu em algum país. Qual é. país? Putz, difícil, hein? Na África. Uh, qual é um país da África? Libéria. Libéria é? É. Ruanda não é um país, né? É, mas eu não sei se é na costa, né? Eu não vou. <laughs> tá. Escolhe é, um? É, vai. Então pode Lembra da Le... Copa? Copa. Ah, tá. Show. <laughs> Beleza, pode ser o da Copa, então? Qualquer um. um. Tá, Catar, então vai. Catar. Então você saiu da. Você passou pela África e subiu, foi pro Oriente Médio e desceu no Catar. Hum. Tá bom. Só que você tava junto, Yuri. Hum. Hum. Que merda, hein? Uau! <laughs> é, vamos ficar... Que merda não, meu bro, sempre junto. Vamos né? ver se a gente, gente ficam um pouco longe do Rabin. É. <laughs> tá, Catar. Entendeu? Você tava e... junto, Yuri. E. Chegando no Catar, a primeira coisa que vocês fizeram foi numa praça. Vocês foram hum. numa praça. Não vou falar o que vocês foram fazer lá, até porque lá é bem legal isso. Mas vocês foram numa praça. Vocês chegaram nessa praça e, por incrível que pareça, diferente do resto assim das coisas do Qatar, era uma praça que estava meio abandonada. Não tinha árvore, estava meio quebrado o chão, e no meio da praça tinha uma mochila laranja. Você abriu essa mochila laranja, você abriu o zíper dela e tinha um objeto dentro. Qual objeto? Caramba, eu, eu vou falar uma maçã, mas é porque tem uma maçã ali. Você induziu isso, Não, né? não. Se você quiser trocar também, você <laughs> pode. É eu você que escolhe. Que eu pensei uma maçã dourada. Uma maçã dourada. É, por algum motivo. Olha. Certo. Golden Apple. Voltando para você, Bento. Hum. Eu já tô meio assustado, sabia? <laughs> Sério, velho. Juro. Não gosto desse negócio de magia. Eu sou igual o Super-Homem. Eu odeio magia. Batman também, eu odeio magia. Essa maçã Ma... dourada, é. quando você pegou ela... Você falou assim: Eu vou comer essa maçã agora ou eu vou deixar para depois? E você ficou com esse pensamento? E aí você olhou no relógio para ver que horas que era, para ver se você não ia se atrasar, tá. para decidir se você ia comer a maçã ou não. Que horas que era? Uns quatro da tarde, talvez. E os minutos? Eu tinha pensado a quarenta. Quatro quarenta. Eu tinha pensado seis é, quarenta, mas eu vou falar quarenta. Tá, então quatro e quarenta. Cara, interessante. É... Porque assim, como eu disse, o mentalismo ele não é uma ciência exata. Uhum. E algumas vezes eu acabo escorregando numa coisa, tipo, Pô, você mudou o, o continente, eu já fiquei meio apreensivo. Você foi direto na maçã, eu aliviei. E aí o horário na minha carteira eu deixei um... um pedaço de papel e eu fiz algumas anotações aqui mas borrou cara mas a hora eu acertei ó por pouco cara que que, que é isso foca na hora 4 aqui embaixo e 41. e 41, exatamente. olha, verdade. <laughs> Cheirando. Eu achei que estava com Esses cheiro. Os outros cabis né? são ranhuras que eu faço, olha. caramba. É, tu anotou mesmo, né? mas tu não anotou isso embaixo quando a gente tava falando, né? Hum, não sei, dá o um replay aí, em... rapaziada. Pode ver. Olha, mentalismo, hein? Você consegue. <laughs> 4,41, pô, e pô, quase. É, porra. Mas... Quase. Ah. Caramba, tá. Mas como é que é esse negócio <laughs> é que você, você meio que lê o... Você, você lê o pensamento... É isso que o mentalismo, ele adivinha o pensamento das pessoas, é isso? Em alguns momentos ele induz, em alguns momentos ele adivinha. Em alguns momentos ele adivinha induzindo. Tá ligado? Uhum. E é que o mentalismo ele tem várias áreas, tem a área da, da previsão, tem a área da... Uh, de mover objeto à distância, que eu não, não trabalho muito. Tem a torção de metais, que o Uri Geller, lembra do Uri Geller, que ele é no, uhum. no Fantástico, o uhum. tortando bagulho lá. Tudo... E ele falava que ele era paranormal, né? Sim, deu vários problemas. Ah, né? é. Inclusive, eu falei até esses dias: ele o cadabra do Pokémon parou de sair a carta do cadabra no Pokémon, porque o cadabra era uma homenagem a Uri Geller. Caramba! Porque cadabra em japonês é Junger. Hum. Ah, e aí, é. quando ele descobriu que era uma homenagem pra ele. Foi nas cartinhas do Pokémon Dark, alguma coisa assim, que eram umas cartas obscuras do Pokémon, e o cadáver era meio satanista. Ele viu aquilo ele mandou cancelar, processou a Nintendo. Caramba. Aí agora esse ano ele liberou os caras de lançar de novo. Então o cadáver tá, não sei quantos, 20 anos sem sair cartinha do Pokémon dele coisa disso. Ah, os caras pegaram ele trocando o equipamento dele, né? Não, ele já foi desmascarado várias é. vezes, só que ele finge que nada aconteceu, tá ligado? Caramba. Ele já pegou. Porra, o James Randi já desmascarou ele uhum. e tal, mas ele segue a vida dele como se nada tivesse acontecido. É, eu, eu não lembro qual é o documentário. Foi um documentário da Netflix, acho, né, Que é de mágico, né? Você sabe qual que é? Agora faz muito tempo que eu vi. Eu lembro dessa cena: que ele sempre ia nos talk show e, fa... e enganava, tipo assim, porque ele tava falando que era magia real, né? E aí o cara, o pessoal da equipe, trocou os equipamentos dele para ver se ele conseguia fazer, sem, sem ele saber. Ah ele não conseguiu, né? Ah, tá. Entendi, ah, Entendi. Né? eu não vi esse. Porque, falar, já que ele entorta qualquer coisa, ele vai entortar isso uh -huh. aí também, né? Só que... é. sim. Cara, um dos mais impressionantes que eu vi do David Blaine que às vezes tinha uns uh, sei lá, uns documentários algumas coisas que compilavam várias paradas de mágica que ele tá uh -huh. dele fazendo na rua, aí tá um grupo de pessoas, né? Todo mundo aquela animação americana meio, meio louca, né? Uou, meu, uou! Era uma parada assim que nem mas aí ele pega uma garota, né? Da, da, para, da, da plateia e fala: vamos ver seus dentes aqui. Vamos ver se dentes Você abre a boca pra mim, por favor. Ele começa assim. ai arranca. Tira. Os dois dentes da mulher. Aí ela, Olha aqui, seu dente. Ela, pode passar a língua. Aí ela, Quase começando a chorar, assim. Ele fala, não, calma, calma, calma. Aí ele fala assim, ó. Aí volta na boca dela, o dente, assim, sem corte, né? Achei isso aí. Caralho. Achei bem impressionante. Uma também que ele está conversando com um coroa num parque. E aí tá conversando com esse coroa, eles estão passeando com um cachorro, e para lá, ele fala: "Olha lá que o coroa, olha lá aquele passarinho, ai que pena, tá morto, né? E tinha um passarinho assim de cabeça para baixo, né? na, na grama, né?". Aí ele fala: "É mesmo, né? O David Blaine, assim, tá morto, né, o pássaro, né? Vamos lá se aproximar desse pássaro. Aí ele vai no pássaro, aí ele pega assim o pássaro, passo deitado. Sim. De cabeça para baixo, assim, dormindo, não sei. Aí ele fala: "É, vamos ver". Ele começa a passar a mão assim em cima do pássaro. Ele começa a fazer assim. Aí o pássaro vira e sai voando. Olha lá. Ele não morreu de verdade, viu? Ele passou uma parada assim. Caralho, eu falei: "Tudo bem". Mágica da vida. Pode ser um truque, ele pode ter botado o pássaro lá. Né, de cabeça para baixo e ninguém cê mexeu tomado. naquele pássaro, <laughs> né? E espero e guiou o coroa né, com o cachorrinho até aquela localização de algum jeito, mas porra, achei assim, caralho! Umas também do ele te conheço, não, né? Então vamos é, pega uma pessoa, vamos queimar aqui uma. Quem que você gosta? Quem que cê... pensa em alguém? Aí a pessoa tá? Vou pensar. Alguém que você não vê há muito tempo? Não sei que lá que você queria encontrar. Vem que você tá afim de encontrar, que você não vê há muito tempo. Aí a pessoa tá, vou pensar, vou pensar. Aí ele, tá, então agora vamos ver aqui a sua camisa, eu vou queimar ela um pouquinho, tá? Ele pega um isqueiro, e aí começa a queimar um círculo na camisa da mulher, e aí tem uma tatuagem da pessoa que ela pensou, da cara da pessoa que ela pensou. É, foi a minha pô, cara pô, né? quando eu vi, todos, e assim, várias pessoas em volta, assim, ah! Oh, oh, oh não! Assim, tipo, caralho, eu falei, porra, realmente é uma parada assim, outro nível. E aí ele meio que parou para fazer essas coisas que desafiam o corpo e a e mente. O, e o público nos Estados Unidos e eu vejo assim, no, eu fiz mágica em poucos países na minha vida, mas no Brasil a reação das pessoas, ela é, ela é bem com medida. De... É, principalmente na rua, porque Pô, eu vou abordar a pessoa na rua para gravar. Em São Paulo, na situação que a gente tá, uhum. a pessoa já começa a ficar assustada. Por mais que você esteja com câmera e tal. Eu, de vira e faço mais com o celular da galera, com objeto emprestado. É, a galera não empresta, mano. É, mas a galera já... não para. <laughs> Aí, tipo, nos Estados Unidos já não tem tanto esse problema de... Nas regiões que eu fiz de assalto e tal, a galera é um pouco mais mais tranquila e uhum. tal. Eu tive em Cuba agora, mês passado... Véi, a reação da galera pras mágicas lá, assim, bizarra. A galera ficava maluca com as mágicas, assim. Falava, caralho, essa é uma das primeiras mágicas que eu aprendi no Brasil. Eu já até parei de fazer, porque a galera não. Ah, legal e tal. Em Cuba, velho, a galera pira, pira. E qual é a tua pira com mágica, assim? O que, que é? Cara, que, que é? Sei. Ah, que que é? Que nem eu acha? sei direito, ah. assim. <laughs> Que, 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 todos os que, meus amigos faziam alguma coisa bem, faltava eu escolher a minha. Okay. Assim. Aí eu comecei a tentar na margem. Eu Tentei muita coisa. Né? Eu tentei ser jogador de futebol, tentei ser jogador de basquete, tentei, tentei andar de patins, tentei tocar baixo. Nada deu certo. Mas Sim. quem que era o cara ah. de mágica que você via, assim, que você falou, pô, eu quero ser esse cara aí? É, na época... Quando eu comecei, dos gringos era o David Blaine, uhum. o Chris Angel, e brasileiro o Felipe Blue, que é amigo meu até hoje. O, a, o, o Paul e Jack, que era. Eles foram no. O Philip Blue foi no no jo já, o Paul e Jack também. O Paul era o mágico e o Jack era o assistente dele. O assistente era tipo aqueles manequim lá. Uh, tá vendo? Uh -huh. Só que tinha rodinha embaixo, e nas costas do manequim era tipo o armário do mágico, ele guardava uh, as coisas, tá ligado? Uh -huh. Então era o Paul e o Jack era o assistente. Uh -huh. Ele fazia umas mágicas que dependiam do Jack, saia a fumaça dele, era muito louco. E foram as minhas referências no início, assim. E aí depois você vai conhecendo outras pessoas, porque esses primeiros, sempre os primeiros que você tem contato são os caras mais comerciais, né? Os que estão na TV, os que tem sério, cara... Aí depois você vai conhecendo uns caras mais do underground você vai ficando cada vez mais... Caralho, velho. Tem hora que você começa até a acreditar em umas bizarrices, porque... Congresso de mágica, convenção de mágica, você vê umas paradas que viram sobrenatural, assim, é muito louco, né? Com quantos anos você começou? Comecei com 12. Caramba, você ah, se se usou alguma mágica para o mal? Para o mal. mal? Eu cara. tô dizendo assim, né? Tipo... Ah, eu já usei, usava para caralho para colar, assim, na prova. É? Não quer é para o mal, né? Mas é. usava bastante para colar, usava... Que bem, né? Fudeu o sistema mesmo. Eu não posso falar que eu usava para chavecar, que minha noiva está aqui. Né? Ah, tá. <laughs> Mas usei, usei com ela, então, com ela. Tá, tá. Mas eu vou te falar, caramba, aquelas mágicas... Vou te falar que tem, uma, tem uma, uma parada de mágica que eu não gosto muito, que é quando tem aquelas tractanas gigantes, assim. Tipo. Ah, tipo, umas grandes ilusões. É, né, assim, tipo aquele Mr. M. Lembra quando sei, tinha aquele sei. cara que explicava as mágicas? Uhum. Mas eu acho. Porra. Vai explicar uma mágica que desce um elefante de um negócio. Óbvio que. Isso aí é um, um truque cenográfico baseado numa caixa gigante que você tem que ter. Eu queria que ele explicasse as mágicas mundanas, né? Não essas mágicas que são um cara voando num palco, entendeu? Porque isso aí é óbvio que é um são mais cordas, uma preparação de uma uhum. caixa. Né, que tá cortada no meio, alguma coisa assim, né? E o foda é que o Mr. M, tipo, ele só atrapalhou os mágicos na época, tá ligado? Mas ninguém fazia mais, eram mais mágicas. Meio... Que não dava pra você fazer em casa. É, meio não era old igual school, assim, O cara né? que ia na Eliana ensinar. Aí é, você podia é. fazer com a bexiga Isso, em casa. Isso, é. Não? O Mr. M tá, vamos começar. Você precisa de três um assistentes, um elefante <laughs> e dois helicópteros. Tá. A galera não ficou putaço de querer dar um pau no Mr. M, assim. Cara, hein? inclusive, o Mr. M, no começo da pandemia, ele tava no Brasil. E ele diz ele que ele não conseguia voltar para os Estados Unidos, que eu acho um pouco estranho, porque se você é americano e você quer voltar para os Estados Unidos, eles davam um jeito de te levar embora. Uhum. Mas diz ele que não conseguia. Uhum. E ficou morando aqui no Brasil, acho que se eu não me engano, está até hoje. E ele aí ele não fez... morreu de câncer? Não, cara, ele se recuperou do câncer, ah, Ele estava tá. bem mal, magrão, assim, e agora ele está tá bem. Olha. E aí ele fez um encontro lá em Carapicuíba, num shopping com mágicos. Pra ele conversar, responder perguntas dos mágicos, falar o que ele tava querendo fazer e me chamaram, eu fui. Aí fiz lá umas perguntas pra ele, mas não fiz tipo pergunta. porra... Carapicuíba? Carapicuíba. Caralho. Não me pergunte por se quê. Se eu fosse o Mr. M, eu ia achar que era uma emboscada, hein? <risos> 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 os Ei, Mr. M, cola aqui em Carapicuíba aí que os mágicos querem conversar ele, com se você. Se eu não me engano, não ele não. tava na casa de algum amigo dele que é? mora lá, alguma ah. parada, eu não sei direito. E eu também não fiquei fazendo umas perguntas meio difícil para ele, querendo é. foder o cara. Por que, que você revelou as mágicas? Uhum. Ah, fui, tipo, de boa, fiz uma entrevista com ele, botei no meu canal. Uhum. Mano, fui cancelado na hora pelos é. mágicos. Eu já era, né? Porque eu ensino umas paradas no meu canal, para quem tá começando, a aprender e tal. E aí, quando eu tirei a foto com o Mr. aí foi a gota d'água pros caras. É, mano, é me mesmo. excluíram de todas as instituições e associações de mágicos existentes, que eu já não frequentava há uns 10 anos, então não mudou muita coisa. Mas aí hoje eu tô meio que tentando reatar relações uhum. com os mágicos, mas é algo que eu fico meio com preguiça, assim, porque, porra, cara, é... Rapidinho, tem uma associação dos mágicos? Tem várias, tem várias. Tem uma no Nordeste, tem uma no Sul, tem uma em São Paulo, tem uma em Bauru, tem uma no Rio. A do Rio é uma das mais fortes, assim. E o que que acontece, assim, a galera se reúne? Eles fazem é, eventos tem mensais, outros. tá ligado? Lives e. Trocando figurinha também sobre é, mágica. Fazem tipo. Reuniões, churrasco. E tem ideia. códigos de, de ética que a galera tem que respeitar lá, já institucionalizados, assim, tipo. você te... Quando Regra você tá... número um de ser mágico. Eu nunca fale sobre o clube dos mágicos. Né? Eu... Cara, antigamente tinha mais essa questão, assim, era uns bagulho mais fechado, porque, tipo, antigamente, para você aprender mágica, eram um nos livros. Ou você arrumava um tutor, um padrinho, sei lá. E aí as coisas foram, né, democratizando e aí começou fita VHS, uma pessoa emprestava para outro, livro, até começou revistas de mágica, começou a ter mais circulação de materiais de mágica, aí começaram a aumentar o número de mágicos no Brasil, até chegar a internet. A internet começou, porra, uma cota, né, com os fóruns, IRC e tal, e a galera começou a se organizar ali, naqueles fóruns underground que tinham na época. Foi até ali que eu comecei num fórum que já nem existe mais. Uhum. E aí com a internet começou a aumentar o número de mágicos no Brasil. E hoje, mais ainda, porque, tipo, na época que eu era mágico, eu comecei a, a fazer mágica, porra, tinha, sei lá, uns 500, entre 500 e mil mágicos no Brasil. Porra, hoje só o meu canal tem 1 milhão e 600, 600 pessoas interessadas em mágica. Uhum. Não, tô, não tô falando que tem 1.600.000 milhão e 600 mágicos, mas, porra. Disso daí tem uma galera aça que aprendeu, que começou, tem gente que manda foto hoje em dia, vídeo trampando como mágico em restaurante, em evento e tal. Gente que consegue, que fez uma mágica para uma mina e hoje casou com ela por causa de uma mágica que aprendeu comigo. Gente que, porra, tá com depressão, começou a fazer mágica, se encontrou num hobby. Tem vários relatos de gente que que começou a fazer mágica por conta do meu canal. E os mágicos ficam puto da vida porque, segundo eles, eu só Sou o maior canal de mágica do Brasil, da América Latina, porque eu ensino mágica no meu canal. Porque eu hum. apelei para ensinar mágica. Só que, cara, tem vídeos meus faz... é, ensinando mágica que bombaram. Tem vídeos meus fazendo mágica normal, no dia a dia, na rua, em podcast, que bombaram pra caralho também. E os caras, eles meio que não se adaptaram com a realidade da internet, tá ligado? Então, eu sou meio que uma ovelha negra pros caras e... Sempre que alguém tá com raiva é em mim, que eles direcionam o ódio. Então isso é meio ridículo, porque tem, deve ter. Era da internet, a galera se quiser aprender, deve ter um monte de lugar que que ensina, né? O negócio, eu acho que é você pegar aquela mágica, né, e tornar ela, transformar ela, pegá-la para você e dar uma mexida repaginada. nela, dar uma repaginada e tornar ela mais ou menos sua, né, de sim, algum jeito, ou dá uma misturada em alguma outra coisa que você já sabe com uma coisa sim, nova tipo, né? por exemplo hum. eu, vi que, eu vi que você fuma, né Verdade. eu parei de fumar, então meus maços estão sempre vazios só que aí eu tenho um bagulho de cigarro infinito tá ligado? Olha. e aí você pode Caramba. ter cigarros infinitos <laughs> tinha um cigarro e eu tive pegou aí, na câmera essa? e eu tive que parar de fumar porque, cara, eu tinha cigarro é, infinito e eu ia morrer, né então... Isso aqui. Nossa, às vezes eu queria matar por um malboro. É logo malboro em vermelho, né? Tu acertou, né? Queria um desse infinito? Até água na boca. Não, não, não mais. Eu já fiz, fiz uma promessa que eu nunca mais ia fumar, cara. Mas, porra, legal esse malboro aí, né? Fazer aparecer do nada. Eu vi que você tava com um negócio desse também. Olha. <laughs> oh, YouTube é só cenográfico, tá? Caramba. Oh. Caramba! Caralho! <laughs> Caramba! Ó! Oh, é cenográfico de verdade. Ah. Oh, tá. É de verdade, por, Porque é a melhor. última vez. Oh. Ah. Porque a última vez que eu fiz essa mágica uh -huh. foi no Flow Podcast. Uh -huh. ah, e eu tá. tive que ir pra delegacia por causa dessa mágica que eu acabei ah, de fazer é, de vocês. Caralho, cara. o Brasil tive tá muito depor desculpa, Eu, tá. um delegado. E aí, como que foi? Cara, ah, o cara riu. É? A hora que ele sentou na minha frente e falou, mano, é sério isso? Falei, é sério. Saca, ele começou né? a rir. O é. promotor aceitou uma denúncia anônima uhum. de que eu estava fazendo uso de drogas diariamente na internet. É, eu vou falar, hein, se, se alguém fizer é. denúncia anônima, a gente vai descobrir quem que é, a gente vai na sua casa, hein. Fazer o quê? <laughs> Só ir lá. Ué. E aí, galera, qual foi? <laughs> né? Mas, porra, a raiva, né? <laughs> Fazer o quê? É. Foi da hora, pô! Primeira vez que eu acho que primeira vez que eu entrei numa delegacia, eu achei legal. É. Peguei o, a intimação, enquadrei, achei muito foda. Eu Era. fui uma vez, cara, para dar um depoimento sobre é, incitação de droga, uso de droga, também, né? Ah, é? é alguém no furo? P... Foi no furo, é? é. Alguém deu, denunciou que a gente tava incitando. É a mesma coisa, eu. É, sabe, uso né? de e sabe o que é o pior, cara? Essa denúncia, a hora que chega, ela chega como tráfico de drogas. Ela é englobada no crime de tráfico de drogas. Então, tipo, você imagina meu pai recebendo a intimação. Que é, né? Porque a intima... Só que a minha sorte é, eu moro em São Paulo meus pais moram no interior. Uhum. Sorte que a, a promotora que aceitou a denúncia, ela aceitou, mas ao mesmo tempo ela se tocou que eu não morava mais em Jaú. Então ela mandou me intimar em São Paulo. Uhum. Porque se isso chega na casa dos meus pais, meu pai tinha um infarto ali na hora, tá Só que, que teu, é... pai, teu pai não mora aqui. Teus não, pais não mora eles aqui. moram em Jaú. Isso okay. aqui. Aí tu, tu morava lá também, morava e veio lá. aqui pra eu São Paulo? Eu morei até os 18 lá, com 18 eu mudei pra Campinas fazer faculdade, e aí em 2019 eu mudei pra São Paulo. A gente tem uma rivalidade na, com a galera da. Aqui, tem uma turma, mas. Que você anda de mágicos, assim, tipo, uma galera que mexe com é amigo dos não, mágicos. Amigo de mágicos, comediante, algum, assim. Tem alguns amigos. Oh, sim, o Ben o, Ludmer. O... o Ben Ludmer, eu era, eu era amigo dele. Um, amigo ah. assim, a gente trocava ideia no MSN há muito tempo atrás, mas perdemos contato. Caramba. Eu acho que ele não gosta mais de mim também, então nem tento me aproximar. O Martins Léo, Léo é, Lins. Léo Lins, nunca troquei ideia, nunca ah. nunca conheci pessoalmente, nunca troquei ideia. Agora o Dollins, sim, o Dollins ah. foi no meu podcast, o Caio Martins também, conheço. Aí tem uma outra galera, o próprio Felipe Blue que eu falei, o Bernardo de Lassé. O cara do Big Brother lá. Que ele, o o Pyong, a gente de... era. A gente era conhecido, assim, mas. Também não. Ali foi. foi... Deixa pra lá. Hum, tá. Parece que tem muita picuinha nesse mundo dos mágicos, hein? É, caramba. É. É. Mágica, não dá pra tipo, montar um stand-up, você já fez isso, né? Stand-up com mágica. Tentei, foi um fiasco. É. O Ben um Ludmer, aliás, ele, ele é, é o único... O Léo único... faz também. Tem um cara também que eu conheci, se chama Gabriel Luchá. Sim, não, o é. Gabriel é bom. Gabriel ele é. é bom. A gente, pô, tipo, oh, trabalha com também, ele. Né? Faz. Dolins também, né? Dolins também, Dolins também. Dolins? Dolins. Ah, Maurício Dolins, Dolins. Ah, tá. que é chileno. Tem, tem alguns, é chileno. né? Que são de stand-up. é... Tem, tem. Não, cara, a mágica no Brasil, se você quiser fazer apresentações pro público, é essa pegada, é o que tem. É... tem. Ah, cara, porque onde que você vai se apresentar com outros mágicos aqui em São uhum. Paulo e outros mágicos que são não, conhecidos? Você acha que não daria certo se fizesse um festival mesmo? Cara, assim? eu, tô, eu tô brisando. Eu tô escrevendo um show de palco, eu não tenho um show de palco. Então, tô escrevendo algumas paradas para tentar fazer alguma fita aí. É mas eu também vou fazer corporativo de novo. Eu fazia uhum. corporativo antes da, da pandemia. Quando começou a pandemia, meu canal cresceu para caralho, porque a molecada tava em casa sem nada pra fazer. Vou aprender mágica. Uhum. E, porra, bombou. Aí agora eles têm mais o que fazer da vida eles me esqueceram. Então, eu acho que vou voltar a fazer show corporativo porque, porra, é o... Sim. Pra dinheiro é o, é o rolê, né? Mas dá é e... pra fazer um festival, acho que... Sim, em São eu Paulo, tô... principalmente. Eu assim... falei até com o Igor Seco, cara, que é um brother meu que é muito ativista canábico. Uhum. E a gente tá querendo fazer um festival... Carabe mágico, tá ligado? Pra você é. assistir mágicas chapado. Sem apologia, hein? Não, não. No, As pessoas como... vão, o é. mágico não, entendeu? Ah, tá. Quem quiser ir, vai, entendeu? Saquei. Mas o mágico tem nada a ver com isso. É foda, né? Ia ser maravilhoso uma parada dessa, né? De, tipo... Seria nesse evento, que... Eu já pensei nisso pra cinema também, né? Porra, se tivesse sessões de cinema que você pudesse fumar um beck no cinema, assistindo Sim. só pra. Só pra pessoas que fumam sim, sim. baseado. Você assina né? um terminho ali na entrada. É, ver. e todo mundo pode assistir o filme queimando um, pô. Por isso que eu não vou é. mais no cinema. Eu não posso fumar, cara. Eu vou ficar lá três horas Vamos sem fumar. Vamos liberar isso né? aí, hein, galera. Vendo, Meu amigão tem que voltar aí no cinema. É, vendo Avatar sem poder acender um beck. Por isso que é muito melhor você ver em casa, né? Você vê o filme relaxado no sofá. Eu sou 100% a favor desse assistir filme Fuma em casa. Um, tá? Se tiver uma TV Dá mais Dá pra ou menos, pausar, né? vai no banheiro, é. porra. Mas eu vou te falar, é um é... filme em três semanas. Sim, né? sim. O mágico, na verdade, ele é um cara que ele tem que trabalhar na, na, na sagacidade de enganar as pessoas, né? Ele tem que desviar a atenção das pessoas e aí, enquanto ele vai desviando a atenção das pessoas, entendeu? Ele vai mexendo e aí, enquanto eu vou falando com você, querendo, sei lá, que o foco esteja ali, eu pô, roubo rouba seu relógio, entendeu? Quase que você não ia perceber. Quase. Foi, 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 Mas pô, eu é. não vou Tentou? fazer isso, Tentou? entendeu? Tentou. Não tentei. Foi tentei, Põe o replay aí, Tony. Foi quase, hein? É. Mas, porra, aí o cara vai... É, um, seria, é bom técnicas também de, pra você roubar, assaltar é. pessoas. Cara, a galera que bate carteira e celular em show, no metrô, sabe aquela, aquela, aquele assalto que você vai perceber que você foi assaltado depois? Uhum. É uma técnica de mágica pura, que chama pickpocket. Vamos ensinar isso aí pro pessoal? Não, brincadeira. <laughs> Eu queria tanto saber isso, cara. Não, acho que é melhor contar fora do ar, você não acha? Ah, ah você <laughs> sabe fazer isso? Eu sei a técnica, mas eu nunca treinei. Precisa treinar pra caralho. Assim, é um bagulho. É. Ah, você tem que ser muito é, cara de agora... pau também, porque se você for pego e corre o risco de ser pego, mesmo que eu tô fazendo com mágica. Gera um estresse ali na, uhum. momentaneamente. Até você explicar que você é mágico, que você ia pegar pra devolver depois e tal, o cara já te dá um socão na boca, né? Então... Sim, tem que ir treinando com os brothers. Tem que assim, treinar com né? os brothers. É. Mas é tipo assim, você encostar no cara e aí de repente, porra, pulou a carteira do cara assim na sua mão, entendeu? Caralho, é maneiro demais isso, na boa, cara. Uma puta inveja é, cara. Se o cara perceber, dessa. você pode fazer uma outra. Você, você vai. Como é que a mesmo Oh, só um negócio, você faz, tira um 38 de trás assim e fala, perdeu. Era filho, uma cara. mágica, mas ah, como <laughs> você viu, agora é um assalto. E tipo, abrir é. a abri algema, você tem essa manha também? Cara, nunca tentei. Porque as algemas que eu tive contato até hoje é aquelas que tem um botãozinho que ela abre, né? Ok, uhum, entendi. Sozinho. Eu nunca peguei uma algema de verdade pra tentar. Então, essas coisas pra mim não são mágicas, cara. Tipo, aquele cara, Rodine né? Uhum. Que tinha. Que ele. Cape Artist, né? Cara. É, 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 escapista, né? Escapista. É, isso não. É uma isso modalidade é mágica, aí, né? De... É, tipo, é muito louco, só isso que é escapismo, tipo... que, na verdade. O cara tem uma super habilidade dele conseguir sair de mil fechaduras, sim, assim. Sim. Ao é o mesmo tempo. É que o foda é que hoje, naquela época, a tecnologia não estava tão avançada como é hoje. Se você faz isso hoje, vão falar que a fechadura é eletrônica. Uhum. Tá ligado? E então quem faz escapismo hoje normalmente faz um bagulho mais retrô ainda, faz com corda, tá ligado? Me amarra nessa corda, me amarra nessa corrente aqui, que eu vou tentar escapar, o camisa de força e tal. Eu não vejo muito mais mágico fazendo escapismo, tipo de, de aquário, tá ligado? Que entra no aquário cheio de água tranca e tal. E quem faz geralmente é, é os caras de, de palco em Las Vegas, aqueles shows gigantes, que é um bagulho, porra, caro pra caralho hum. de fazer o aquário tem que ser blindado para aguentar a pressão. Mas cara... Você tem vontade de fazer umas paradas? Pô, eu tenho, cara, assim. eu tenho, eu tenho. Mas, pô, precisa de investimento pesado para você uhum. fazer porque se você for fazer só em São Paulo é uma coisa uhum. agora viajar com esse equipamento é, é outra né? e você fazer um show grande desse só para São Paulo não sei se se aguenta se vale o investimento não sei tudo uhum. precisaria de estudo e um patrocinador né? aquele cara foi processado David Copperfield eu vi o cara no... se machucou né tem várias histórias que eu sei daquele tinha um casal também de ele foi processado porque eu... A galera tinha que andar debaixo da, da terra correr. Da, do correr. É. Sabe, eles apareciam aqui e eles iam aparecer em outro lugar. Eles iam pelo subsolo andando, e aí um cara meio que se machucou andando lá, né? No subsolo. Sim, foi, sim. Foi, uhum. E aí processou o cara. Tinha também né, aqueles caras, Siegfried Roy também, tá ligado? Sim, Esse morreram, cara, morreram. Que, que era um Ele, casal. E um foi atacado por, por um tigre durante o show, cara. Caraca, um dos tigres. Ele chegou muita branco, mágica tá? com tigre. Aham. Uhum. É. Foi atacado pelo tigre. que com. Você faz essas com os bichos também? Não, né? não, não curto, eu acho sacanagem. É. Não é não é legal. <laughs> né? Ele chegou aqui, ele tava escondendo uns pombos no canto ali. É, então, o cara fica andando com aquele bicho, né? É, é. E a hora que aparece, ele já caga automaticamente, tá ligado? Não é foda, ah, cara. é? Um do David Blaine, que eu lembrei agora também, que eu vi, que ele. Que ele... Uh. Eu acho que assim, um o sapo peixe um, peixe. um, sapo, um sapo vai para um, dois sapos um, dois na sapos é Uau. ele fez essa no Joe Rogan ao vivo é. ele fez no Joe bom. Rogan deve ser por isso que eu até lembro porque o cara andou com aquele sapo no estômago né? não e esses dias ele postou <laughs> um vídeo da preparação dele como é que ele faz e aí é ele na coxia do teatro mano tomando muita água tipo assim acho que são cinco ou seis litros de água que ele toma antes do show mano seis litros de água são seis quilos Sim. tá ligado toma para caralho a produção dele abre entrega ele e depois vai o sapo velho ele pega o sapo vai na boca engole próximo o primeiro ver. não conseguiu voltou depois de novo o e... que volta o sapo cara não... é uma técnica que ele tem uhum. que ele gera tipo um aquário no estômago dele mesmo tá ligado e o sapo consegue ficar ali por algumas horas se eu não me engano e aí ele tem uma técnica de regurgitação que ele consegue não só expelir o sapo, mas ele expele toda essa água. E, ela, e a água sai tipo um blastóis, assim, tá ligado? Do Pokémon, tipo um jato de água. Ele consegue cuspir a água Caramba. e ele vai esvaziando esse, esse aquário do, do estômago dele e por último resta só os sapos. Ele faz um jejum de não sei quantas horas antes também para só ter isso no estômago. É bizarro, é um cara que se entrega mesmo, assim, pra arte. Tá? O ser humano é fantástico, né pessoal? já viu um Imagina cara é. meses aprendendo como, como vomitar um, um sapo, sapo doideiro. pior um cara que eu vi também hum. que era nos Estados Unidos não sei se você já viu esse vídeo desse cara que ele engole tipo um cadeado hum. fechado aí ele engole a, a chave, chave e aí ele abre o cadeado dentro do estômago e cospe para fora o cadeado aberto e é, cospe a chave também aí ele engole sei lá Várias outras coisas e ele meio que mexe ou faz... É um cara, tipo, que tem esse super controle de estômago, assim, entendeu? Ele abre cadeado, ele... Talvez... Ah, Talvez tal, você, aí, um você tenha visto. Não, não era. Eu vou era... tentar fazer uma parecida, tô... mas... E era um cara que... Be... Ia... Ele também tem que ficar bebendo água, bastante assim. água, sempre nessas paradas, entendeu? Eu queria lembrar o nome desse cara, mas eu vi isso sempre... Não lembro dessa. Me deu um... Me deixou é... muito impressionado, assim. É, hoje em dia a galera deve usar muita coisa, né? De 3D, de realidade aumentada, essas coisas. Você acha que isso é legal pra, pra mágica? Cara, assim, a, é... a tecnologia, ela tá chegando pra mágica, mas de uma maneira legal, assim, uh -huh. do tipo... Quando começou a usar a tecnologia na mágica, assim, mais, mais atualmente, era tipo... Ah, aparecia uma bolinha na tela do celular, aí você tirava a bolinha da tela do celular, aí jogava de volta, aparecia uma moeda, você tirava Sim. uma moeda, sabe? Mas hoje em dia o bagulho tá mais avançado. A galera tá fazendo, até eu faço algumas de vez em quando, de tipo... Com rede social, tá ligado? Postar a previsão antes no, na rede social, e aí o cara fala uma parada, e fala, pô, entra no meu stories, tá lá o stories. Então... Com, eu já vi mágica com Spotify por exemplo mágica com pô, foto você tira uma foto da pessoa aqui e a hora que você mostra a foto para ela na foto no olho dela tá aparecendo a carta que ela tá pensando é, tá lá, você dá o zoom abre sua eu conta tenho... do Nubank que é zero Mas... é. pô eu imagino como é que vai ser as mágicas no futuro né cara porque pô, essas paradas corporais foram uma evolução da mágica né a mágica começou Pior que não, porque não? o faquirismo é uma arte bem antiga também. Ah, Mas é algo entra. que a, vai, não, não vai ter um fim, assim, porque, mano, você se flagelar é delicioso para certas audiências, né? Então. Tem uns festivais na, na Ásia, eu acho. Não, no Bons Brasil mesmo, festival de tatuagem, os caras se penduram em gancho. Se pendurar é, em gancho. Isso, né? é. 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 Mas, porra, isso aí é mais. Isso, é, isso, eu chamaria isso de arte, cara. Mas, algum tipo de arte é uma arte, é, uma arte. é e não mágica. Para mim, a parada mais é, ou eu vou num show do David Copperfield, aquilo é um show de mágica, ou é o game fazendo as mágicas assim mesmo, tipo mais do baralho de queimar um negócio, igual você fez, aí virar um negócio, entendeu? Isso eu acho mais a mágica mais de, de proximidade, é, não assim. acho que isso é mágica. A, isso é, é a definição de mágica. Quando o cara começa a botar uma camisa de força, sei lá, e aí escapar. Eu acho que isso é outra coisa. Deixa eu ver um filme do Christopher Nolan, daquele. O um Grande Truque. Que tem um grande truque. Eu tem uns... ver. Esse É muito bom aí. esse filme, é? cara. muito bom. É o melhor filme de mágica que tem. É. Aquele é. do Edward Norton não é melhor, não? O Ilusionista? O Ilusionista. É esse que não, não é de mágica, né? É um bagulho mais espiritual, assim. Mas esse também não é, né? Pô, é. Lógico que no cinema sempre se exagere algumas coisas. O cara tem uma máquina de clonar pessoas. É, essa parte é um pouco louca. <laughs> e a parte que aparece cara. o David Bowie é, como... Como que chama o... Tesla. Tesla como o Nikola Tesla também. É. é o David Bowie que faz. Eu não sabia, é, não. O cara, essa parte eu não lembrava, cara. É. Mas basicamente o cara desaparece em todos esses filmes. É antigo, na né, galera? Então, vou te falar. É. Basicamente eles desaparecem né, toda noite. E aí, eles fazem um truque onde alguém desaparece e aparece em outro lugar. Mas aí, o que acontece? Toda vez que o cara desaparece, ele mata o cara, ele mata o clone, e aí, ele faz o cara. Ser clonado e aparecer em outro lugar, né? Não, um negócio assim, mais ou menos. Tô agora Ele clona. Mas aí, galera. Eu achei que esse <laughs> é um filme que lidasse mais com a realidade dos mágicos, entendeu? Um mágico querendo se ah, sobressair. Esse é o do Wolverine com É, do o... Wolverine com Batman. Né? Tem um cara que chama Wonderstone. Não sei o que lá, o grande Wonderstone. Alguma coisa assim. Que é um cara que ele até meio que é uma sátira do, sátira do Chris Angel, assim. Aquele Steve Carell. Eu não lembro o nome ah? dele. É? E aí é tipo isso, assim, é um cara que é o paquitão que tá fazendo sucesso e os outros mágicos não estão conseguindo acompanhar e estão perdendo espaço. Aí vai contando essas histórias, É. Então, por isso que eu achei que o do Edward Norton saía mais ou menos nessa época desse, desse. eu achei que Talvez esse... tenha sido mais ou menos ali por 2008, 2010, é. por aí. Eu vi esse no cinema quando saiu. Não é bom, é, mas não, é, não bom. é. É, é um comédia pastelãozão, assim. É. Mas isso, pelo menos era tinha alguma coisa mais de mágica, é, de verdade, é, técnica é. de mágica. Ah, tem de... o truque de mestre também. Que tem o 1 um e o 2. Acho que só um e o 2, né? Uhum. Que é em Las Vegas. Mas esse, esse é muito Paris, viajante. Né? Demais. Esse é muito. Os caras é, roubam banco. É, um grupo de ladrões que é, usa mágica é. para roubar as paradas, né? Mas é, é uma muito... mistura de quebrando a banca Não. com 11 homens no segredo, uhum. porra. É, sim, mas acontece que, porra. Os caras planejam um negócio e mas assim depois da discussão entre o Yuri e o Bento a gente joga mas aí como é que o cara vai prever que a discussão vai ter um final mentalismo né que, é, ele, é. que ele quer, entendeu? e aí é. tipo mistura hipnose com mentalismo não, dá, dá, você acha que dá para roubar um banco bem assim uma é. galera daria cara banco não é, mas... só mágico mas alguns realmente um cara especialista em arma um mágico um cara especialista em então, exemplo, em, fuga. em, cassinos, um em cassino, <laughs> em cassino eles contratam mágica na equipe de mágico na equipe ah, de é? segurança para ajudar, Caramba. principalmente no setor de cartas, né, para porque tem é especializado só em carta e eles contratam esses caras para diminuir possíveis hum. pessoas contando carta, Sim. ultrapasseando e tal, então tem mágico então tipo um é difícil um mágico enganar outro, então deve ser uma tentação às vezes se não roubar um banco na época que ainda dava né na época que ainda dava devia ser não, ah, algum mágico, um deve mágico ter assaltado assim. algum banco sim. é o cara tem uma história de técnicas. um mágico putz, eu eu, eu tô para reler essa história faz muito tempo para poder contar para as pessoas com mais detalhes mas teve um mágico se não se me engano na primeira ou na segunda foi na segunda guerra mundial que ele ajudou um dos lados acho que foi o, o reino unido e ele ajudou o cara com técnicas de de espelho, tá ligado? Não é semiótica, é de... Eu esqueci o nome da, da técnica. Mas é técnicas com espelho, de, de, de visuais e tal, para colocar navios em lugar... Pra, pra parecer ilusões de ótica. Que uhum, parecia tá. que tinha navio no lugar onde não tinha. É, isso é e escondia um navio, dizer, porque ainda não tinha radar, essas porras sim, todas. Sim. Então, os caras, tipo, visualmente, ele conseguia com jogo de espelho, com algumas outras coisas, ele conseguia enfim enganar os outros exércitos eram uns bagulho assim ah, então o mágico ele pode ser um cara ele tipo quase um efeito especial ambulante da, das antigas mais Porra, ou menos né, Houdini, quando se usava computação gráfica o Roudine ele tem um, uma participação muito grande na história do cinema assim os efeitos especiais alguns foram inspirados ou tipo, ajudados pelo Roudine então uhum. ele dizem que ele foi um dos caras mais importantes para os efeitos especiais da Sim. história do cinema assim um dos precursores é, você vê o comecinho mesmo ali, o Melié, só, só truque, né? De... É, é. Que tinha que fazer ao vivo mesmo o bagulho, não tinha como fazer depois. Mas no podcast você achava que você ia entrevistar as pessoas, ia ter a parada de mágica também? Então, eu, eu achava que eu ia conseguir... Eu, fui, no, eu fui em alguns podcasts, aí eu falava, porra, deu uma audiência do caralho, uma galera gostou, vem me seguir. Se eu tiver o meu podcast, uhum. fechou, é isso. E até... Porra, dava um retorno, eu tenho minha... Ah, inclusive eu tava esquecendo de dar um presentinho pra vocês. Esse aqui é... Bento. Ah, porra, obrigado. Esse Pô, livro eu lancei quando o meu público ainda Ué. era infantil, é o único livro Ué. que eu tenho. Maneiro. E o título é Mágicas pra Fazer na Escola, mas dá pra você fazer Maneiro. a mágica em qualquer lugar, porque é com objetos do dia a dia. Cara, eu vou te agradecer duplamente, porque é a primeira vez... Que um convidado traz dois livros, um para é cada para é cada vez. integrante. É, Isso cada é um com autógrafo. É, é assim, Olha, essa sempre é, é um vez. livro e é para gente dividir o Como livro. É estudo, Será? Vamos passar esse Viu? Hã? O que que é? Talvez ah, nesse... Não, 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 não. O um, um, um Rodrigo... Que é, todo mundo traz dois. Trouxe dois cafés, dois livros. Não estou me lembrando disso não, mas <laughs> O que beleza. aconteceu foi uma vez que o que veio e daí só tinha um. É, <laughs> Só foi, ou foi, na verdade só teve um caso é. do que eu falei. <laughs> Bom, mas Eu acho que teve mais, mas é, é obrigado, hein, cara. Maneiro, maneiro, com a dedicatória, legal, cada um com uma. Isso aqui conta como você conseguiu São mágicas ou Eu conto muito rapidamente no primeiro capítulo como que eu comecei a fazer, só para galera entender quem é que tá escrevendo o livro. Depois eu conto um pouco da história da mágica, nomenclatura, dou um apanhadinho teórico uhum. para galera entender as categorias da mágica também para Vamos falar uma palavra ali que o cara não sabe o que é. E aí depois são 30 mágicas pra, pra você é, aprender maneira. com o objeto do dia a dia. Pra você se tornar um mágico é até um mês. Em 30 dias. Você aprende uma por dia. Em um mês você vira um mágico. Quer fazer uma daqui a um mês, Bentola? Aqui no em dois meio... meses você faz seu primeiro milhão. Eu leio todo e aí tem, tem tipo... Tem coisas que você tem que praticar, é óbvio, né? Não ah, basta sim, ler o livro, óbvio, né? Tem algumas que são fáceis, que você consegue fazer. Mas com, mas com coisas que você tem em casa, você tem é, que ter um. É, é, tipo especi... Coisas do cotidiano, assim. É, eu não... Inclusive, a, a Ana tá me cobrando ali pra eu fazer mágica, que eu, eu quase não fiz. É, você, com... que faz, você que cobra ele nas entrevistas. Senão eu vou falando. E não vai não lá, falo. vai lá, vamos lá. Claro, Isso que eu vou deixar pro, pro final, tá? É, eu tô então, tô quando curioso vocês quiserem saber a saire, é maçã... a gente faz a da maçã. Maneiro. É. Deixa eu pegar aqui um. Tá diferente aqui nessa foto, hein? Ah, isso era 2019, e... né? Olha. É, qual que foi a mágica que você fez quando você... vocês começaram a namorar? Que você falou? Não, era é mentira. É eu mentira? demorei até pra fazer mágica pra ela. É. Eu acho. é... é... é. Cara, rapidão. Pagar a conta, tá? Galera, do restaurante. Essa foi a Bora mágica. Bora de... tá? Pô, cartas diferentes. Abrir a porta, tá? gentilezas, não são mágicas, tá? Isso a coração. Porque as cartas são diferentes, ok? Me Boa deu. Bento, só toca uma dela. O seu dedo, o que você quiser. Certo, deixa eu ver. Quiser que eu vá mais pra lá Tirar ou o... tira... Tirar esse negócio. É, aqui. tira isso aí. Vai. Ah. Só toca. Vamos lá, vou tocar. Essa. Isso. Você quer trocar ou é essa mesmo? Pode você ser essa ver? aí, pode ser. Pode ser. Pode Pega ser. ela, não me mostra ainda. Certo. Tá? Mostra pra câmera. Pode mostrar pra câmera. Pode mostrar pra câmera. Beleza. Vou guardar o aqui. Deixa eu ver, ver. ver. Calma aí, irmão beleza. <laughs> show. E show? E ainda vou ficar virado de costas aqui, vou tentar falar no micro, tá escondida a carta? Tá. Vou virar aqui. É, mostrando a carta para câmera? Mostra uh -huh. a carta para câmera. Certo. Na horizontal. Na horizontal. Na horizontal é deitado. Eu sei, né? <laughs> e rasga ela no meio. Certo? Certo. Mentalmente, óbvio que você não vai estragar a carta, não. Opa. Você tinha falado isso antes. Então, essa já era. Ah, me arranja outra então. Já era essa? Você já viu, né? Sai, foda-se, rasga de novo. Hum. Pega no meio e rasga de novo. Pera aí, pera aí. Presta aqui pra mim. Deixa eu ver Tô. se eu consigo consertar isso daqui. 10 de paus, né? Segura esse pedacinho aqui, que é o que tem o índice da tua carta, né? O que mostra o. A, a, o número e o. Certo. E o naipe. Vou deixar a carta aqui na minha mão pegar o cinzeiro isqueiro. olha <laughs> tá tá com um pedacinho aí Tô... <laughs> tá ah. Ah, eu esqueci de trazer uma faca, mas eu tenho um estilete eu acho que dá pra cortar uma laranja com um estilete é, acho que sim Yuri, ah. você vai descobrir isso pra gente tá laranja, tá uhum. Tem alguma... você corta aqui no meio? corta lá no meio com um estilete? Vamos ver. vamos ver, vamos ver eu vou segurando aqui, toma cuidado que a minha mão é o meu instrumento de trabalho, tá aí eu vou virando a mesa vai ficar minhaca não, para, isso é parada aí tá bom, aí tá bom não. Eu vou entregar na tua mão. Não, esse ah. é troço de filha. Da... É não, Abre ela. Não, bora Vou abrir aqui pra câmera. Ah. Né? ah, caralho. Tem alguma coisa lá dentro. É. Tem, Tem um elástico em volta. <laughs> Tem um saquinho. Vai abrindo. Ai, ah, quero... meu Deus. Não tenho maturidade pra ficar vendo essas paradas. Aqui. Na moral, Pode abrir. Não quero encostar que tá em nada. Já consegue ver que carta que é? É um 10 de paus? Mas assim, é. Dilema final: se encaixa ou não se encaixa? É, encaixa, que otário, né? <laughs> Caralho, parabéns, isso. parabéns, cara. Porra, demais, hein? Uau, demais. Como é que tava dentro dessa porra dessa laranja, cara? Com certeza. <laughs> o Beto fica irritado com as máscaras. Não é possível. Você deve ter laranjas com todas as opções na tua bolsa. <laughs> Eu adubo com copag, tá ligado? Caralho, que traz trinta 30... Quantos sucatos que tem no baralho? Eu não sei. 52 e duas mais 50... dois coringas. Cinquenta 52... <laughs> e Cortado 52 igual. Cinquenta dois pés de laranja. É. Só se fosse da família Bolsonaro, né, galera? Bom... <laughs> Lacreio, né? Um salve, meu amigo Fabrício Queiroz, hein? <laughs> porra, porra, pode, hein? Nessa aí é na essas que eu tô falando pra você, hein? Essa mágica foi na essas, hein? Eu gosto muito dessa mágica. Eu já fiz ela no ratinho, cara. Pô, essa mágica foi na essas do, do David Blaine, só que sem a mutilação. Você gosta das mágicas do David Blaine? Eu tô vendo. Gosto, Vamos tentar né? um bagulho? Acho Boa, maneira. Por acaso, se não tiver, não tem problema. Mas tem alguém que tem álcool em gel aí? Se não tiver, não tem problema. A gente não acredita em é covid, cara. A gente álcool. já falou aqui. Ou qualquer álcool. É. Eu esqueci de trazer o meu porque, porra. álcool gel, né? é. Não pode falar isso. Mas a hora que chegar o álcool, álbum... quando eu falo Deu? isso. Do que? Negócios covid, mas é óbvio que é brincadeira, né? Eu tomei é, três vacinas, porra. Quantos Quatro. mais vão ter? Quando né? que você tomou a última dose, bem? tomar tomar. Curiosidade. Pô... Há uns dias, faz um tempo atrás. Tempo? você fala que é umas semanas, que é um bagulho muito. Ah, eu, eu, eu chutaria que foi, ó. Segunda-feira? Talvez. <laughs> Talvez. Foi que ele teve que ir no programa no, é. no Rio de Janeiro? É. Foi, foi isso, foi isso. Mas, tomei cara, mas o nenhum lugar eu tomar, que eu tô indo né? tá cobrando vacina. É. Né? É. Ah, e é bom você bom lembrar disso. Olha, passei por um, um aeroporto, ninguém comp comprou com nenhum. cara. Cara, eu fui pra nenhum. Cuba agora. É. Pediram de febre é. amarela, mas a vacina de Covid, foda-se. foi maneira a viagem? Muito foda, velho. Por que você decidiu ir pra Cuba? Cara, por alguns motivos. Eu, uhum. tipo, boa. Contar a história de Cuba e a gente já, é. já faz. Obrigado. É... Eu fiz uma temporada de uma série que, eu, que é a minha maior piração, assim, na internet. o trampo da minha vida, que chama Mágicas Pelo Mundo. Uhum. Eu fui tirar férias na, na Califórnia e falei, mano, se eu gravar também, gerar conteúdo. eu fiquei trinta e poucos dias na Califórnia, fazendo... Eu fiz a, toda a Califórnia por dentro, subindo sozinho de carro, e depois eu desci toda a costa sozinho de carro também. Uhum. Em 30 dias. E aí, no meio do caminho, você vai conhecendo pessoas. Fui ficando só em hostel. Aham. Uhum. Só em Vegas que eu fiquei em hotel porque rosto em Vegas a galera fala que é bem sujeira e fui fazendo mágica pra galera indo em show de mágica conhecendo umas paradas a natureza e tal filmei e tipo não deu tanta visualização assim, só o episódio que eu fui para Alcatraz na, na prisão de Alcatraz foi muito foda que deu viu pra caralho o resto não foi muito bem mas curti a pegada uhum. e agora eu queria fazer outra e aí cara pô pai para Europa é caro pai para África é caro Qualquer outro continente é caro. Estados Unidos eu já fui. E a América do Sul é perigoso pra caralho. Uhum. Era a minha eu ainda estava vendo como é que eu ia fazer a produção disso, eu ia fazer com o celular, se eu ia comprar uma câmera. E Cuba é muito seguro, uhum. tá ligado? Cuba é um país que as pessoas ficam de casa de porta aberta, janela aberta, anda com o celular quatro da manhã na rua. Cara, é muito tranquilo. Uhum. Eu falei, porra, é tranquilo. Vai despertar a curiosidade na galera, porque é um país que a galera tem muita curiosidade. E eu também gosto muito, tipo, eu sou entusiasta da história cubana, assim, eu acho, não é que eu defendo ou critico, eu acho foda a história. Você assim, estuda a história da, da revolução cubana, como é que foi o processo revolucionário, os caras no meio da mata, mano, no processo de guerrilha e a tomada de poder, aí os Estados Unidos tentando invadir os caras depois e tentando matar o Fidel, botando explosivo no charuto. Cara, mas parada bizarra. Aí foi juntando tudo isso, falei, mano, vou para Cuba, foi eu e a Ana a gente foi, ficou 17 dias lá viajando por quase várias cidades de Cuba, seis cidades, né, mano? Cinco, seis cidades. E fazendo mágica pra galera e contando ao mesmo tempo a história de Cuba, mostrando as paradinhas na e tal. Rua. Na, na rua, na rua, ah, nos legal. bares, nos restaurantes, hum, no é, museu. Maior, maior. Então é, a gente tá, já saiu o terceiro, até o terceiro episódio já tá no ar, sai toda segunda-feira às oito horas da noite, às oito? é, às oito. E o próximo episódio é, eu acho que o nosso último episódio em Havana e depois a gente vai começar a viajar. Uhum. Vai para Cinfuegos, vai para Santa Clara, vai para Trinidad, Varadeiro também. Porra, umas praias muito lindas, é, mas as é, praias é muito isso aí lindas. E aconteceu um monte de coisa muito louca, cara. Porra, a gente foi assaltado, que é uma parada que tem um, assim, no, ah, lá, lá, então faz o L, em é, a gente foi assaltado em Cuba. Olha uhum. Mas tipo, Antes de emitirem opiniões, tem que assistir o vídeo para entender o que, que aconteceu no assalto. Não vai... Ah, faz o L agora. Tá ligado? Assiste antes de me xingar, de xingar o país. Qual a lá. verdade que é esse? Cara, é um dos últimos. Eu acho que uhum. é o nono ou décimo. Uhum. Vai sair mês que vem. Uhum. E foi um bagulho muito louco. assim. Foi uma das paradas mais bizarras que aconteceu na minha vida. Assim. Tipo, de. Resolução Enfim, e, e. De coisas que aconteceram nesse dia, tá ligado? Né? Delegacia, correria, o, a, a, a mochila tava com o passaporte, tá ligado? Tava Caramba. com o equipamento, todo da gravação, tipo, ia acabar ali. a mochila. Levaram a mochila com tudo, com tudo. E aí executaram o cara em praça pública mesmo? Cara, acontece é um lá, bagulho depois isso, muito né? foda. Na hora <laughs> que a gente tava na delegacia, acontece um bagulho muito foda. Ele abre uma laranja, é, ele ah, abre uma não... laranja e a mochila tava lá dentro. Dentro da laranja. <laughs> Aí você abre a mochila, só tinha uma maçã, tá ligado? Que era do Yuri. <laughs> Caramba. E muito louco. Banking. Eu pedi a... Esse não foi ao em ainda. casamento, lá em Varadeira. Esse a gente não tá foi mais... ao ar ainda Não foi episódio. ao hora ainda. Foi até o terceiro episódio. No primeiro episódio é mais mostrando como é o processo de imigração, como é que é entrar. Uhum. A gente dá um apanhado geral do que a gente tá achando. O segundo episódio a gente já cola num bar com uns cubanos e eu começo a fazer mágico. O bar para e a galera... Mano, foi dos... Esse foi o segundo episódio ou o primeiro? Segundo, né? Do caralho, assim. Foi uma uhum. experiência muito foda. E aí a gente conhece a Praça da Revolução, que é onde fica aquela imagem grandona de Che Guevara, que todo mundo tira foto. Foda pra caralho. Aí no terceiro dia... Eu já nem lembro mais. Eu tô editando essa parada 24 horas <laughs> por dia. Tu que é tá editando, tu que editou. Eu edito tudo, cara. E a, tua, a sua namorada filmou? Sua Ela mulher. me ajudou a filmar, produzir... A gente tá com. Mas com... você tinha mais alguém também? Ah, não, não. Eram não, vocês dois. Não, só nós dois, só nós dois. Tá, maneiro. Mas a ideia, tipo, a ideia inicial não era nem vender patrocínio nessa e tal. Era, tipo, fazer um portfólio. Porque a primeira vez que eu fui, eu filmei de uma parada que eu não curti. Tipo, eu não tinha muita noção de audiovisual e tal, o áudio não ficava bom. Uhum. Daí eu fiz uma parada um pouquinho melhor, tava com equipamento um pouquinho melhor e tal. Equipamento melhor, tipo, gravei tudo com o iPhone 13, tá ligado? Uhum. Tudo, tudo, tudo foi gravado com ou com o iPhone 13 meu ou com o 11 da Ana e ficou uma produção muito foda, tá ligado? A gente conseguiu fazer um bagulho muito foda. E não tá uma série só de entretenimento, tá uma série de cultura, tá uma série de história. Uhum. Então, pô, a gente fala de música, a gente fala de cultura, de Grado, história vou e ver, tal. É, vou ver. A gente encontra, puta, teve um dia qual quando... é o nome? É? no teu canal, qual é o meu nome? No canal, o que tiver saindo recente no meu canal, só é Felipe só isso. Barbieri só os é. últimos canal. vídeos lá que tem isso. Cara, tá realmente é o bagulho mais foda que eu já fiz na Baneira, minha vida, hein? assim. Pô, tá maneiro. muito legal. A galera tá elogiando muito. Mas o YouTube ainda não está entregando. Então, ah. agora a gente vai começar a é, apelar para clickbaits. Mas é quanto tempo de duração cada episódio tem? Cara, depende. Tem um que tem 20, tem um que tem 30, vai ter um que vai ter 40, fica nessa. É uma parada, eu tô indo para uma parada televisão, tá ligado? Eu quero uhum. que a pessoa. Não, não quero que ela assista no celular, eu quero que ela assista na, na, na Smart TV dela. Uhum sente no sofá e fale, agora eu vou assistir essa esse episódio da série, tá ligado? É maneiro. Vamos Porque... lá assistir, pessoal, quando acabar aqui. Cara, tá bem legal, é, é um bagulho gostosinho para dormir assim, sabe? É bem Porra, tranquilo. nunca botaram você num programa, nunca pilotaram alguma coisa tipo ah, David Blaine é. ou esse Chris Angel contigo em alguma você canal tem ideia? desse. Tem uma produtora gringa que inclusive já fez trampa muito com o David Blaine, que me ligou semana retrasada para umas paradas. Eu não sei ainda se vai rolar. É muito Milionário. Uhum. Tipo, cara, você toparia se a gente uhum. chamasse... A gente não sabe se vai rolar. Cara, uma produtora gringa me procurou. E aqui no Brasil, porra, eu já... Eu tô tentando... Meu sonho era botar num serviço de streaming, tá ligado? Netflix, Amazon, Globoplay, uhum. sei lá. Mas também daria para inserir em programas na internet. Então, esse esse piloto que eu, que eu produzi que é essa série que cê, é um piloto mas não é já é a segunda temporada é para eu mostrar agora quando eu tiver lá para o quinto sexto episódio eu vou começar a trabalhar ela para mandar para as marcas mandar para produtoras e tentar mandar para serviço de streaming também ver se eu consigo alguma fita com isso uhum. Ué, é tão perfeito para esses canais tipo Discovery Channel Cara, ou... sabe o que, que é tão perfeito ou porque é muito Disney. barato de produzir é você Disney, não precisa de eu... nada véio. você precisa de um câmera um produtor né, um roteirista um editor e um, sei lá, talvez um motorista, algum. É isso, velho. E a grana de passagem para levar pro lugar. Pro... É barato, cara. Eu não é. sou uma celebridade, então um meu cachê não é talvez, alto. Talvez também. Talvez um segurança também. Se for gravar em, em São Mochila. Paulo. Em São Paulo, ah, provavelmente precisa de segurança. Ah, é Mas enfim, aí colou um patrocinador é. que tava a fim de patrocinar um vídeo do canal, que nem sabia da série, e hum. era um aplicativo. É um aplicativo de idiomas, tá ligado? Falei, pô, eu tô indo para Cuba e aí juntou tudo e consegui ir com tudo pago nessa pô, que legal. nesse piloto que eu ia pôr no bolso para depois oferecer para as marcas. Então, por mais que ele não esteja, não tenha vingado no YouTube, é uma parada muito, um material, é um portfólio que eu queria fazer para tentar umas é, é um negócio você tá aí. fazendo aí também, daqui a pouco começa a pegar atração, né? Sim. Na internet não tem ninguém fazendo muito bem essa questão meio o que o David Blaine fazia, o que o Chris Angel uhum. fazia para a internet. O que tem é os, car os programas dos caras nos streams. Então, todos os especiais do David Blaine, do Chris Andrew e tal, tem nos streams e tal. Mas um brasileiro fazendo pra internet não teve nunca teve, tá ligado? Deixa eu fazer um segmento que é como se livrar de situações chatas, entendeu? Do usando cotidiano mágica. usando mágica. Putz, esqueci o cartão para pagar o almoço. Como que eu posso usar <laughs> mágica para resolver um negócio desse, entendeu? Sim. Ou tipo, é. Esse é um canal que você vê bastante, né? Não, cara? Quero... <laughs> não quero é, sei lá, pagar. O meu Uber não tá funcionando, velho. Como que eu faço uma viagem sem ter que pagar? É, como que a mágica. Mesmo que seja falso, um pouquinho falso ou maquiado, mas como que você poderia usar a mágica? Não quero limpar minha casa, como que faz Como mano? que se, não quero contratar uma faxineira? Como que <laughs> eu? Eu comprei aqui? aqueles robozinhos <laughs> recentemente, o bagulho. Eu é, tenho um desse, é bom. Porra, salva a vida. O Umba? Né? É. Ah, vou comprar isso aí, Eu bom. tinha um que era baratinho, acho é. que era da LG, um vermelhinho, que custava 200 conto. Não uhum. serve pra nada. Ele só vai pegar a sujeira que tá no lugar e espalhar a casa uhum. inteira. Aí eu comprei um desses que é mais caro, mas é mais inteligente, que mapeia as paradas. Ah. Eu, eu tinha três gatos, né? Um faleceu recentemente. Mano, era pelo pra casa inteira. É, foda. É, cara. Com isso, mas duas, três vezes por semana eu solto ele. Não, eu tenho... A única coisa é que ele não lava banheiro. Isso é foda. Ah, ele não entra eu... no banheiro? Não, ele entra, é... mas ele não lava, né? O banheiro ah, só lavar tá. de vez em quando. Sim, é. Eu tenho dois gatos e um cachorro. Eu, eu ligo esse robô todo dia. Mas eu comprei um não muito caro, comprei um de 500 reais, mais uhum. ou menos, e. Eu acho que dá bom, pro gasto. Né? É. limpa não. ali. Não é, não é uma limpeza, né? Mas. É, não, ele dá uma ajuda. Ele. ele... É um controle ele faz a de a limpeza durar mais tempo. É. Não, faz um controle de dano, controle de dano assim, dano, né? É. Durante o dia, né? É, mas, pelo é... pô, é muito pelo. É, cara. porra, Nossa, caralho, é. cara. Por que, que é assim, né? uma madruga também, cara. Pelo é. pra tudo quanto é lado. <laughs> dá pra construir um cachorro novo com quantidade de pelo que eu limpo, cara. Um boneco assim, tipo de madruga. <risos> <risos> né? O que, que você não fez? O que, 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 que é ase? Sabe o que é isso? Uma seringa. Cara, isso aqui é a maior anestesia que tem na medicina. É uma anestesia de. Sabe a anestesia hack, que é no meio da, da, da coluna, é. que é para parto, cirurgias que é da, da barriga para baixo, que ele, ela paralisa toda a parte de baixo do teu que corpo. Que é peridural, é isso? Eu não, Fala sei. Aí. Eu não sei. Anestesia espinhal, tá aqui. Eu também não, não sou um tá. entendido do assunto, eu não vou ficar dando mais detalhes. Mas era é uma agulha, eu gosto dela, porque como eu faço muito para vídeo, para podcast e tal, ela é uma agulha grande que dá para ver. Boa. E ela tem duas agulhas. É uma aqui e a outra aqui. Eu não certo. vou chegar perto dessa agulha, hein, cara. É. Essa daqui, <laughs> eu não sei por que, que tem duas, mas essa daqui é, é. pra... essa é para furar, essa é para alguma outra coisa, eu não sei, é, essa. É. essa daqui a gente não vai usar, mas vou deixar aqui dentro para deixar mais legal certo é que agonia não não, fala isso, não não precisa se não quiser eu <laughs> vou te falar hein fala para para nossa Quem tá escutando no Spotify tá meio tenso o momento aqui, tá? Tá dando pra ver aí? Essa é a melhor, é a parte que eu mais gosto. Porra. Olha aqui, Yuri. Eu tô olhando. É, ah, meu Deus do céu. Se dá um zoom nisso, Rafa. caralho, foda, hein? Caramba, funk isso aí, hein? Gostou? Não, eu não, gostei assim, sinistro, mas né? Mas tem algum. Faz alço, assim com né? o dedo. Eu não vou encostar. Faz assim. Não, você vai encostar só no laranja. Porra, cara, melhor. melhor. É que pra câmera vai ficar melhor, não vai? É, Deixa vai eu ficar, ver, vai. Vou até sair daqui. Não, não, com os dois dedos, você vai puxar pra mim. Não. Aí não vai, tá? Vai. Cara. Velho, Sério? Vai. Devagarzinho. Só... Se você quiser, você só segura e eu, eu puxo a mão, tá? Peraí. Se segura. Não, não vou segurar. Peraí. Ai, caralho. Fodeu. Segura mais pra frente. Aí. Uh! Uma gota de sangue, nada. E aí, Bentola? <laughs> Cara, opa, pra caralho, cara, caramba, hein? Caramba, isso aí é tenso, hein? Tenso, isso aí, hein? caramba, que loucura esse? Mas cara. então, isso aí e o mais legal, isso aconteceu. E nada de sangue é não, mas isso aconteceu agora, entendeu? Isso não é um truque, só isso ac... isso Acabou de acontecer, entendeu? Ou é uma viagem? Entendeu? Não, não é uma viagem. Desculpa. <laughs> Isso aí você acabou Uau. de fazer, cara. Né? Quer tentar, Rafa, isso aí? Quer tentar fazer isso aí? Quer tentar? <laughs> mas assim, eu podia ter falado qualquer outro ponto, né? Da tua mão. É. Eu podia ter falado um ponto. Lógico que eu E você ia vou, ter furado. Eu vou o enfiar ponto. No, no, no osso, né? Se hum. falasse um ponto do osso, não, não teria como, mas. Caramba! Porra, cara. E, e, tá. e quando, deu, quando dá errado? Cara, essa já deu errado algumas vezes, assim. E aí? Eu tô Não, onde não tá errado? Não teve nenhuma vez que eu fui fazer e não terminei, né? Ou teve? É, porque quando eu comecei, eu comecei com a agulha de acupuntura, que é tipo aquela que tava Sim. dentro, ela é molinha e tal. E às vezes ela não passava porque ela é mole, então você faz força, ela entortava lá dentro. Hum. E eu fiquei com medo de, de um dia que quebrar. quebrar essa porra lá dentro, é, né? foda. E aí, eu tinha que. Olha, que essa pele aqui, ela é mais grossa, a pele da, da, da palma da mão ela é mais grossa que a pele daqui, da, das costas da mão. Então, a hora que chegava aqui, eu não conseguia furar a mão, às vezes tem calo, tá ligado? E aí, eu tinha que fazer uma pressão com o dente para deixar um espaço para agulha, para não ficar subindo a pele, igual fez aqui. Caramba! Então, eu fazia. E aí. Pô, foi um esforço do caralho. Pressão baixava nas primeiras vezes. As primeiras vezes era tipo não tem um perigo de sangrar só bater um negócio de e jorrar sangue. Já não. aconteceu, já aconteceu muito de sangrar, Uau. mas tipo quando eu sangro geralmente eu continuo. Vambora, fica mais freak ainda. Mas eu prefiro quando eu não sangra, porque aí é mais show de bola, eu acho. Tem uma viagem com dor, assim? Tu curte né? Não, odeio. Eu tenho não medo de agulha de sentir cara. Dor. Ah. Eu perdi <laughs> medo de agulha na minha mão. Porque eu já fiz tantas vezes que eu. Pra mim é. É só mais uma mágica, assim. Tem minha concentração, toda a parte. Já, já é automático. Ah, a puta controle com o coral, né? Muito? São, sente dor, sente é? dor. Mas. Cara, é, é, é uma parada que treinei por muito tempo e hoje ela vai automático, assim. Uh -huh. Mas, assim, por exemplo, eu fiz hoje. Eu não vou fazer na mesma mão por um, pelo menos uma semana, uns 15 dias. Nessa mão eu não faço. Eu preciso, eu já aconteceu de eu ter que fazer duas apresentações próximas, aí eu fiz uma nessa mão e uma nessa. Uhum. E nessa eu não estou muito acostumado. Então nessa foi mais foda, assim. Foi mais. É sempre ter uma mão que é meio que merda, é pior, né? É, que, né? é. é porque sou... eu também eu sou destro, então para mim é mais fácil enfiar uma agulha com a minha mão direita na esquerda do que com a esquerda na Putz, minha mão direita, é. né? Sim, com a esquerda. É meio ruim. Uh! É, punk, né? Isso aí é sinistro, cara. Sinistro, hein? Sinistro. É louco, né? É. E, qual... <laughs> e, cara, é o que eu tava falando, eu, eu perdi o medo de agulha aqui na mão, mas. Entendi. Eu tô para fazer, eu preciso fazer uns procedimentos no, no médico lá que envolvem agulhas e cortes. E eu não consigo, velho. Não consigo. Pá. Agora, na minha mão, suave. Calma aí. Você tem que fazer uns procedimentos que o cara tem que te dar uma injeção, então num... não. Não, é, é, é. Injeção é que a injeção é no pau, tá ligado? Hã? Fazer comia. <laughs> ah, ah, tá. Que susto, cara. Achei uh. que ia ter uma revelação dessas cirurgias bizarras aqui que as pessoas fazem. E, tipo, entendeu? a anestesia, eu descobri que ela é lá dentro, né? Calma aí, peraí. Aí. Tá ligado? Você me uh. entende? Uh. Me... Eles me entendem. É na uretra? É. Você tem que tomar. Eu nunca vou fazer então. É. <laughs> Tem Mas assim, o meu amigo agulha. me tranquilizou. Ele falou pra mim que você já tá sedado antes dessa anestesia que uhum. você vai tomar lá. Ah, tá. Mas assim, então eu vou, eu vou... mano, me dar morfina mesmo, assim, tá ligado? Me dá uns bagulhos. E eu quero acordar reclamando de dor pra dar mais. Hum, pra eu nem lembrar o que aconteceu. Mas falam que é rápida essa, né? Ah, espero que seja mesmo. Não, é... Mas falam que é tranquilo. Falam que é um corte, tipo, no, no saco que é, sei lá, um centímetro, dois centímetros. Um amigo meu fez recentemente, inclusive o Wally, que acompanha vocês. Quando eu postei, ah, ele falou, pô, eu acompanho. Abraço, Oli. Um abraço pro Wally. Onde você quer que vocês O Oli tem um canal muito foda no YouTube. <laughs> ele, ele é casado Esse com uma cara. russa, tá é. ligado? A Dasha. E vira e mexe, eles vão para lá, eles mostram as diferenças entre a cultura do Brasil e da Rússia. É muito louco, né? Pô, legal. Pô, é vem, vem, vem aí, Wally, contar. É, traz ele é. e um dia sim, sim. São bons comunicadores. Cara, mas isso não é falado, né? Isso Quando que? se fala em vasectomias, não se não fala que fala é uma anestesia que na cabeça que botar do cão. Né? Mas não é na cabeça. É no buraco, é né? No buraco, cara. Puta merda. É na melhor, cabeça até se... Test... Não, cabeça. porra. Então no não buraco. Vai ter que furar, né? Hã? Vai ter que furar. Nossa, mano. <laughs> Como assim? Já tem o um buraco, né? Porra, mas... Vai, vai ter, ter que furar cara, o buraco. Cara, velho. Caralho, cara. Não, não é natural alguma coisa entrar no buraco. Tem uma pomadinha, um TKTX, tá ligado? Pior que tem uma pomada de tatuagem, né? um TKTX. Isso dá pra botar no pau também? Tá então no sentido? Não sei, mas se puder, vão pôr. <laughs> Caramba, Uau. hein? Porra! Alto é. Olha, galera, vamos mandar aí as suas perguntas é. e Porra, caramba, mas eu não sabia que tinha, não. Eu não vou fazer, então. Não vou fazer, cara. <laughs> Tava pensando em fazer? Ah, já pensei, né? Mas não vou, é. assim eu não vou fazer, cara. Os caras é precisam inventar um bagulho novo, tipo um... Eles falaram um que comprimido. eles vão inventar. um comprimido só e já era pra sempre, tá ligado? Te deixa infértil. Show, velho. Um mas eles falam, vão inventar. Tu vai com é, começar a ser comercializado. Não, agora a pílula anticoncepcional pra homem, porra. A vasectomia é reversível, né? Dá pra você voltar atrás, né? Tem algumas sim, mas não é 100%, né? Pode ser que. Já, não consiga. Eu já ouvi falar de gente que voltou naturalmente também, né? Ah, pode acontecer também. Acho que você deve ter que fazer, ficar fazendo uns testes, talvez, anuais é. e tal, não sei. Sim, mas é. É. Eu, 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 eu falei um negócio agora. Peraí. Acho, é, acho que é, Peraí, esse, eu tinha falado não, um negócio que eu queria eu falando, falar. Eu acho agora, que esse agora, papo te... foi pior que ele enfiando na agulha, né? É, de... Pelo menos deu mais a mim, deu mais aflição. Pô, você tá com... corajoso. corajoso, ah, mas é isso que eu falei. Eles vão começar a comercializar agora a pílula anticoncepcional para homem, cara. Ah, é? é cadê aqui? Eu ia botar aqui na internet. O Tony podia até ver esse, esse dado aí, mas eu tenho é certeza que eles vão. Mas só que sempre foi uma parada assim hormonal, né? Para os caras, né? Mexer muito com o nosso hormônio, né? pô, Tipo, isso é vacilo, né, galera. Ué, mas é né? É, imagina tipo é. uma galera começa a ficar broxa. É. É, mas pra, pra mulher já acontece isso também, né? Ah, tá. Tipo. Não, acho que pra mulher. Não, não a eu a acho... oh, ah, é tipo hormônio. Ó. Ah, não, anticoncepcional? É, sim, sim. Não, acho que era oh, tipo a, a a, lugar, a, né? Masculino não, não envolve hormônios, hein? É um eu efeito temporário. Tá não tá indo aí, mano? Pera aí, Deixa eu ver. Aqui, que não, que tá aqui não, mas é que eu te escuto. E fora. aí, aí, tá me ouvindo agora? No fone não. Não. Mas Jura? tá indo pra galera também. Tá é, bem. se tiver indo, eu te não, ouço, tá indo. Tony. Só tô dando um toque. Tá, vou, vou falar um pouquinho mais hum. alto. Ó, fala assim: ó, que o efeito da. É temporário. É, e o contrário da pílula feminina é, não envolve hormônios. Segundo os cientistas responsáveis pelo projeto, essa é uma das vantagens dele: não seria necessário cortar a testosterona e nem haveria efeitos colaterais por conta da alteração hormonal. Olha só, isso foi. Cientista foi resolver o problema. Não né? tem nenhum problema é, é já. Meio escroto isso, né, cara? Meio escroto. Não dá é, nem uma náusea, é. uma dor de cabeça, é. nada. Caramba. É, é tipo assim: toma esse problema. É, sabe, se, vai... a gente, se a gente criar talvez a gente tenha que tomar. Então, beleza, eu vou fazer certinho a parada. É. Foi isso que aconteceu. É, porque é sacanagem. Por que você descreveu? É, é mó né? bosta. É porque assim. o homem não precisa dar nenhum efeito colateral e para a mulher dar 300 mil é, efeitos pô. colaterais. Estranho. Eu acho né? que é por isso que eu é? te falei. Mas é porque <laughs> é, não se, talvez os hormônios sejam diferentes é, e a atuação é. tem que ser diferente. É, não, sei, né? não, sei, não, sei, falando, não o mesmo conhecimento que eu tenho sobre isso, eu tenho sobre isso. Predominantemente lá. Lá. é o outro, né? Na mulher: Progester, progesterona, né? Progesterona. Progesterona? É, é isso? Como é. é Vamos para mais Mas uma alguns homens, tem, sabia? Vamos? Mais progesterona. progesterona. Ah, vocês querem a da saideira já? A da... Não, não. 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 Então, Cê... Pode fazer Estamos o que contendo. você quiser. Que curioso para ver o que você trouxe aí. O Baralho não tá com todas as cartas porque a gente rasgou o 10 de paus. Então, 10 de paus não vale, tá? É. Ah. Conhece é os naipes do baralho, as cartas? Ouro, paus, os... coração preto, coração vermelho. Coração preto, coração vermelho. Copa. Então você vai ficar com os naipes, eu acho Não, não melhor. mas vamos, vamos repassar. Vai. Coração preto é qual? Coração preto, coração na verdade, preto. é espadas. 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 Tá. Aqui. tá. E espadas, e paus. Paus é. Não tem aqui para mostrar. Copa. copa. Copa é o coração. Coração é, é o copa. vermelho. É. Coração vermelho tem aquele que é um. Tipo um... balãozinho? Balãozinho. Bolos. Ouro? Ouros. Ouro. É Tem o coração vermelho também? Já foi, é. Já foi. São quatro só. São quatro. quatro. Ah, então, o então, coração vermelho então. é qual? Copas. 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 Acho e que Ouro, você ouro vai copas. Aí, paus, ouro, copas, Então, você paus, vai ficar com é. a letra ou o número. Tá. E eu fico com o naipe. E você com o naipe. Boa. Show. Nesse baralho aqui, na hora que eu terminei a outra mágica, eu deixei uma carta virada ao contrário. Uhum. Só uma. Tá. E vocês juntos vão me dizer. Qual é essa carta? Antes do Bento. Yuri. De Ais a Rei. Ais, 2, 3, 4, 5, 6, 7, 8, 9, 10. Valete, Dama, Rei. Escolhe um. O ah, A. O Ais. É. Quer trocar? Não. Depois no final você vai falar assim. Puta, devia ter trocado. Mas pode ficar, pode ficar. <laughs> Bento. Hum. O Ais é do quê? Ouro. Ais de ouros. Só lembrando, o ouro é qual? O ouro é um balãozinho. retângulo. Um retângulo, não. É um aqui losango. No... Losango, isso. É um balãozinho. Olha aqui. Todas as cartas viradas para cima, certo? Certo. E aqui tem uma só que não tá Confere. Hum. Consegue ver aí na câmera? Só uma carta que não tá virada para cima. Certo. Você podia ter trocado, Sim. lembra? As de. Ouro. Ouro? Isso. Pode? Vamos lá. As de ouro, hein? Bom. Pior que eu pensei em as de ouro mesmo, cara. estava pensando no as de ouro, eu sabia. É, eu pensei ouro pra chamar o ouro pra gente. Boa. Né? Porra, foda. Que hein, cara? Parabéns, cara. Você sabe aquela carta que a gente vai pensar, cara? Essa é a mágica. Eu né? sei a carta que vocês vão pensar. Eu faço vocês pensarem na carta que eu quero. Tá impossível, vendo? não tem como você ter feito a gente pensar na carta que você queria. Acabou de provar que é Não, mas não foi. Ele só enganou a gente com essa resposta. Essa resposta é mentirosa. É, é. Claro, não tem com nada que a gente falou induziu ele. Foi alguma coisa alguma... tem a ver, cara. Não tem, não. Isso aí é óbvio que é o truque, né? Mas parabéns porque foi demais. É um mas... truque da mente. Ah, sim. Está muito cheio de. Inclusive, para quem quiser, posso fazer um jabazinho? Que eu tô claro, pô, óbvio. Se que alguém quiser aprender mentalismo, eu tenho um curso de mentalismo e eu tenho um curso de baralho também, que são várias áreas da mágica. Tem uhum. mágica infantil, baralho, grandes ilusões, mentalismo, tem manipulação, que é aqueles caras que tem a mão rápida para caralho. Eu sou especializado em baralho, close-up, que é a mágica de proximidade, e mentalismo. O meu curso mais recente é de mentalismo. Uh, é um curso, cara, bem compa... é, bem grandão, assim, bem denso. Inclusive, eu até. Eu sou o pior cara pra fazer propaganda, porque assim, você não vai entrar lá e no primeiro dia você vai aprender elemente. Não vai. Você vai ter que estudar, tipo, acho que são quantas horas de curso? 12? Eu não lembro. Gente. Eu posso estar falando merda, chego... mas é de 5 ah, a 12 sim. horas, sei lá. É um curso bem denso, tá ligado? Com muita parte teórica. Mas assim, você vai sair desse curso entendendo o que é o mentalismo e sabendo fazer algumas paradas da hora. Uhum. Eu tenho um curso de baralho também, que aí você pô, eu não tenho habilidade, não quero estudar tanto, mas eu quero aprender umas mágicas foda, uhum. profissional, que não tem na internet. Aí eu tenho um curso de baralho também, que se você comprar, você ganha um curso de mágicas com objetos do dia a dia, tá com uma promoção lá. magicaprofissional.com.br Profissional com dois S. Eu já vi uns negócios de mentalismo que eu acho que é mentalismo, né? Que é o cara... Na plateia, e a, tem uma plateia. E o cara fala: Cara, tem alguém aqui na plateia que tá aqui pensando numa um nome. Cara, um nome tá me vindo na cabeça. Que um nome que começa com a letra, letra P. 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 Eu acho que é Paulo Paula Priscila. E alguém levanta: Priscila, eu tô pensando na Priscila. Minha filha morreu. tô assim, tô, tô vendo aqui. Que eu acho que ela teve, eu não sei de direito o que é. Eu tô vendo um acidente, eu não sei se é de carro na Ah, é o Darren Brown. Carro na Eu sei, tem, tem no Netflix especiais dele. É, e aí a pessoa, mas isso aí é meio, né? Não, é, é real. Darren Brown é o melhor mentalista do mundo. Se for quem, se for esse cara, é um cara. Tem, tem várias pessoas que fazem isso. Né? Sim, já é, viu é um que filme. o Darren Brown, ele, ah. é, ele é uma unanimidade na mágica, assim. Até quem não é do mentalismo, da área do mentalismo, idolatra esse cara. Tem uns documentários dele também, que não envolvem tanto mágica. Tem um que chama Pull, se não me engano, que é Empurre, que ele convence pessoas a empurrarem outras pessoas do, do topo de um prédio. Tá ligado? Acho que Só que aí no ah. final era um boneco, mas a pessoa não sabia que era um boneco. Ah, eu vi esse programa, ele... né? Netflix. É muito foda. É o irmão, é, é, esse esse é muito foda. Mas eu tô falando. ele convence isso? Ele, cara, Consumido ele cria várias mesmo. situações que a pessoa vai entrando em, em conflito, vai entrando em, em problemas que ela já não, não consegue mais solucionar honestamente, talvez, ela começa. Tem que fazer coisas, ela vai ficando desesperada e uma pessoa morre no, no meio do caminho e, isso lá, e no final ela tem que empurrar uma pessoa de cima do prédio ou senão ela vai se fuder, ela vai tomar a culpa da morte de uma outra. Caralho, imagina se a pessoa pula. Umas paradas assim, velho. É, mas tem alguma imagina. coisa para pra, Eu acho, pra, pra ver esse cenário. Talvez, também. É. Não, mas é. tem, tem essas é. previsões. Desse, desse Bem, possível, acaba o assim, programa é muito bom. e a você é tá lá. E é real. <laughs> é. E ele tem mas... vários experimentos, esse cara. Ele é, é muito louco. É. Ele é muito louco. É. Mas esse negócio era, era diferente desse cara, porque era uma coisa que o cara se aproveitava da, da magia, da técnica, né vamos dizer, do mentalismo, para criar uma, sabe, uma falsa ilusão de conforto, às vezes, para as pessoas. Então sabe? ele não estava fazendo um show de mágica? é Não, era uma coisa tipo assim, eu vejo. É, a tipo Priscila, um, sabe? Aí, um pastor, aí... alguma coisa relacionada. Não, era à um cara que usa. Que ele se, ele se auto-instintua Mentalismo. mas o cara ah, usa, tá. vamos dizer, essa técnica entendi, do mentalismo. Entendi, entendi. para fazer uma coisa tipo uma espécie de igreja evangélica, entendi, faria, sabe, sabe? Ah, é, é, o Darren Brown, é o Darren Brown. Também é esse cara é, também. É, ele faz uma cirurgia no palco, que ele enfia a mão dentro da barriga da pessoa e tira as pará É Na verdade, é uma sátira às igrejas evangélicas o show dele, tá ligado? Uhum. E ele mostra para você como as igrejas neopentecostais em geral, elas conseguem é, hipnotizar as pessoas que estão ali. Não tô falando que são todas, eu já tive problema com essas porra, já não tô Meus pais são evangélicos, foda-se. Mas ele faz essa sátira, tá ligado? Uhum. Para mostrar como alguns pastores conseguem convencer os fiéis das coisas mais absurdas possíveis. E ele prova isso com A mais B no show dele, e ele fala no final. E tudo isso daqui que vocês acharam que era algo espiritual, religioso, não sei o que lá, não é. Eu sou ateu, não acredito em nada sobrenatural que vocês viram aqui. É, o Bento é... não costuma ver os últimos dez minutos das coisas. É, uma vez. Uma vez. <laughs> Mas eu vou te falar, cara, tem um filme. Isso de você é. conseguir convencer as pessoas das coisas é muito. Tem que ter um pouco disso na magia também. Eu vi, você já, tem, Não sei tem. se você já viu um documentário que fala sobre um caso bizarro nos Estados Unidos, de um cara que ligava para os lugares e convencia as pessoas a transarem. Ela ligava para tipo, uma lanchonete e aí ele. Cons... Ele nem tava lá, ele conseguia fazer todo mundo tirar roupa, transar entre si. Você viu isso? Não, Tem até um é um filme isso? dramático baseado nesse, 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 nesse evento. Caralho. O cara, só pelo telefone, ligava, ligava, fingia ser um policial, alguma coisa. Ele se adaptava né, à situação e ele ia convencendo as pessoas dentro do local: não, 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 não deixa a coisa volta para. E as pessoas obedecendo aquilo. Essa isso, isso, parada é muito interessante. Tem um documentário que é tipo aquele documentário True Crime, eu uhum. acho. Meio deve misturar com tipo, um Hipnose, umas paradas assim. Puff, Sugestão, eu faço, eu acho faço que é. tem uma certa, até uma admiração, né? Por quem tem essa habilidade de convencimento, Sim. assim, através de perceber coisas. Isso é na magia, tem um pouco disso também, né? Tem, tem, é meio... tem, principalmente no mentalismo. E tem muito nos no, no charlatãozão da vida também. que e o mentalismo... começa a descobrir umas paradas da tua vida. Ah, tá. Que muitas vezes você entregou pra esse cara essas informações. Sim. Ou, enfim, ele tem técnicas também para fazer uhum. você entregar informação para ele na lábia. Tem técnica de falar coisas muito superficiais e amplas, mas que na cabeça da pessoa ela vai encaixando e faz todo sentido. E aí, no final, o cara fala: Pô, se você quiser que eu fale mais, você tem que me fazer um pix. Tá ah. né? E aí. Já viu o filme é Amsterdã, ver esse filme? Não. Tem isso. Os... é ah, sobre. É? Já viu, amor? Ela quer assistir Amsterdã, um não. Qual? Com quem que é? Com aquele cara, <coughs> aquele cara, o Rocket Raccoon, como é que é o nome dele? Chris Fez Pratt. Um... Não, não, o outro que faz a voz do, do Guaxinim lá. Esqueci Bradley dele. Cooper, é com esse cara Bradley Cooper. E eu acho que, que ele trabalha tipo num, frico, num, num circo das antigas, assim, anos uhum. 70, 60, e tem um cara que faz esse ato de mentalismo, sabe? Ele faz isso no meio uhum. do show e ele começa a ensinar tudo pro Bradley Cooper, o entendeu? O beco do pesadelo? Beco do pesadelo, obrigado. Oh. Ele começa ensinando. Chegou perto com o né? <laughs> é, Não tem nada a ver. Banheiro, só um segundo. E aí ele vai ensinando, cara, ele tem tipo um livro, né? E ele vai ensinando como uh, ele faz essa, eu não sei se é mentalismo, né? Mas eu imagino que deve ser alguma coisa uhum. nesse sentido, assim. É, é uma, muito provavelmente é uma técnica de leitura fria que é aplicada ao mentalismo. Então, tipo, a leitura fria você pode aplicar no mentalismo, você pode aplicar numa venda, para quem trabalha com venda, para entender melhor o que o cara tá querendo, o que ele está buscando, o que ele está pensando, <laughs> para se oferecer o um melhor produto e tal. E os charlatão da vida, usa bastante também. Hipnose, tu também tem uma certa. Uma época, quando eu tinha uns 17 anos, eu estudei um pouquinho de hipnose, eu fiz por um tempo e tal. Mas aí eu, eu perdi um pouco o interesse, assim, porque. Começou, o Pyong popularizou pra caralho. E aí, não, nada, não, não tô nem criticando o Pyong. Mas Sim. fez tanto, tipo, o Fábio Porchat imitou tanta galinha, o, não sei quem esqueceu o nome, já... Meio que tudo que tinha pra fazer no entretenimento da hipnose meio que já foi feito pelo Pyong, assim, não tem... E ele mesmo deu uma, uma parada, porque chega uma hora que dá uma enjoada a hipnose, tá? Já vi que você consegue manipular a cabeça do cara, mas... Sabe? Eu sempre acho que a hipnose tem a ver com a vontade da pessoa de... De querer que aquilo. Não, tem que querer. Dá para fazer com quem não quer também, mas. Mas eu, se a pessoa sempre, querer, eu acho que sempre a hipnose, é a hipnose. A pessoa vence que tá fazendo a hipnose pelo, pelo fator intimidação, entendeu? Pode ser também. Pressão do ambiente e intimidação. Não, somando alguns outros fatores também. Algumas outras técnicas com intimidação, ainda mais se estiver filmando, por exemplo. Isso, joga uma câmera aqui, aí tipo. É, porra, não vou perder o, a diária, eu, né? Eu não entendo isso da pessoa querer colaborar com uma pessoa que. Ela nunca conheceu, cara. Isso sempre me deixou assim, tipo. É... Né? Não tem uma palavra. Tem uma palavra estupefato, mas eu não queria mas usar assim, para não eu, parecer eu, pedante, né? Eu mas, já mas, tipo, fui hipnotizado uma vez e funcionou. Mas eu era muito moleque e tava nessa situação, assim. Então eu fiquei meio que. Tá, eu fiz por, pra eu não deixar o cara passar vergonha ou eu fiz porque eu tava hipnotizado mesmo? Uh -huh. E aí uma outra vez um cara foi tentar fazer comigo e não funcionou, tá ligado? É, o, então... cara, o cara falou que eu ia ver o Exo Rose na minha frente. E aí, tipo, mano. <laughs> então, é difícil sim. ver o Exo nos shows do Guns, que às é, vezes é, ele não já... ele me aparece, tá vendo? Eu vi na rua. Tava na Paulista, velho. <laughs> é, então, eu fico meio assim. Eu sou meio cético em relação a isso. Se você às vezes tá num ambiente terapêutico, eu tô num divã, e é uma coisa meio. Sabe? Eu estou buscando, a hipnose está me ajudando a buscar coisas dentro de mim, que talvez através da repetição e da concentração. Ou limpando a mente. Ou limpando é a mente, não. eu consigo acessar certas memórias, certos momentos. É que a hipnose, através disso que você falou, ela consegue baixar o senso crítico das pessoas. Algumas mais, outras menos. É por isso que no show consegue fazer o cara imitar a galinha, o cara esquecer o nome dele. Porque ela baixa o senso crítico, então toda a ordem que você dá. Toda imposição que você faz, a pessoa dá uma... Ela é mais propícia a acatar. Sim. Eu imagino que o cara usar isso num caixa de banco, né? Tipo, quase como um poder Jedi, assim. Do é, não, não é. Tipo, no, no truque de mestre, que tem um e dois lá que eles roubam o banco. O cara... Tem até uma cena que eu, eu, eu não lembro direito, mas ele puxa o cara assim, hipnotiza ele. Faz o cara começar a contar umas coisas, e o cara trai a mulher, ele, tá, ele descobre que o cara tá traindo a mulher através da hipnose, alguma coisa assim. Ele fala: ó, se você não me der tal coisa, senha do banco, uma coisa assim, eu vou contar para tua mulher. Não é exatamente mas, Sim, tipo, Mas é só é um caô, é de, Só de puxar tá, o cara pela mão. Tá ligado? É, e às vezes eu vi nos programas, aquilo para mim era a parada mais Sobre falsa. O com ah? o reloginho. Assim. É um cara que pegava assim no. Vamos dizer, eu vou usar o Yuri, né? Mas o cara chegava, vamos lá, um, dois, três, um, dois, Bem três, dormindo, um, dois, dormindo, três, dormindo. dormiu, dormiu, dormiu. Aí a pessoa dorme em pé. Dá um tempo, né, cara? <laughs> Porra, ela dorme meio assim, desabada em pé, sem cair no chão. Ninguém dorme assim, cara. Como o cara dormiu? E né? que o hipnólogo, o hipnólogo ele sempre vai jogar a cabeça do cara pro lugar. Se, se ele só hipnotiza, isso, se ele o cara vai ficar pega aqui, a cabeça e aí, faz assim. Aí, olha, faz isso pra poder. Essa mão é para poder empurrar o rosto da pessoa pra ela ficar assim, entendeu? É. E aí, sempre umas paradas super constrangedoras do cara assim: agora ele vai comer uma, é, uma, uma cebola, cebola vai e vai achar que é maçã. E a pessoa chorando, quase vomitando: é maçã. <laughs> é maçã, assim. Porra, mó caô, cara. Fala logo que você tá comendo uma cebola, cara. Caralho, cara. Mas tudo bem, vai. O cara colocou uma laranja dentro da cebola igual a carta. Não, não era uma cebola, <laughs> não, mas aí é a pessoa chorando, a cebola, tipo, horrorosa. Será que, assim, será que dá para gente fazer alguma mágica com o nosso público, para eles adivinharem alguma coisa? Para os caras adivinharem não alguma coisa? Não sei, só coisa, pensei hein? nisso. Energizar a TV. Deixa... Põe, põe um copo d'água em cima da televisão, galera. <laughs> uma colher, um <laughs> copo d'água em cima da é. TV, que nós vamos abençoar vocês daqui a pouco. Não tem nada que você faça claro. em massa, né? Um poder. É muito Puts, poder eu para uma pessoa. Nisso, nunca pensei nisso, nunca pensei. Fazer uma hipnose em massa, né, o tipo assim. Ah, deve até dar. É que eu não manjo hipnose mais, parei de estudar. Mas... Tem uns caras, se vocês quiserem um dia trazer um hipnólogo aqui, eu tenho uns. A gente trouxe um, ah, é? mas eu achei meio... <laughs> tá aí Ué, no é, canal, não... vocês podem ver, eu não sei. Eu não, eu não, não, não tenho nada contra os hipnólogos, tem alguns amigos que são e tal, mas a hipnose não me pega, tá ligado? É, eu acho que é, é meio... tipo, porra, jogo de, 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 de golfe me pega. É, você meio que deixou de lado, né? Deixei de lado. Mas o. Uh, você faz show. eu podia criar uma briga contra os hipnólogos é, também, né? Começa aí, tá? Pô, na eu hora. acho hipnose uma merda, cara. Agora, agora eu tô sendo sincero. Agora eu tô sendo. Eu acho hipnose uma merda. É. E mágica ps... é muito melhor da hora. E psicólogos também, psiquiatras que usam hipnose no tratamento, são um bando de vagabundos. Né? <laughs> ah, psiquiatra, no geral, é um bando, mas não você começa. <laughs> começa a criar, né? É, cara, do punk. Mas você ainda faz show ao vivo algum com mágica? Assim, tipo Tem assim. Tem alguma apresentação? Você eu faz? fiz recentemente para uma empresa, num, num lançamento de um produto novo deles, hum. de, tipo, só que foi um show mais curto. Então, quando é uma, uma abertura de evento, ou um encerramento, ou tipo um mestre de cerimônias, que você entra cinco minutinhos, sai, eu vou fazendo uma mágica. Esses eu faço, mas na pandemia eu porra, foquei total no canal. E aí meu site, minhas coisas de show, mano, tá tudo defasado. Uhum. Eu tô num processo novo aí, minha loja de mágica, que tem, inclusive eu não falei, o livro, tem baralho, tem mágica para vender lá. A gente tá repaginando ela. Essa loja fica em Jaú. Uhum. E agora a gente vai trazer para São Paulo. Então, eu tô todo num processo muito louco. E depois eu vou voltar a focar na questão dos shows, lançar um site pra fazer shows. Qual show que você, e tal. Qual é o show que você acharia maneiro fazer mesmo assim? Qual o tipo de show assim? Cara, eu queria fazer. Mas rapidinho, você é humorista também? Não, não. É humor. Não precisava. Não, eu perguntei, tentei fazer é. stand-up com mágica. Foi uma merda, velho. Uma não, eu merda. Eu perguntei do stand-up, mas não sabia é, se ele era humorista. Uma merda, né? não, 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 não. Ah, às vezes a pessoa tenta. Você não é humorista, velho. Entendi. Mas você já tentou fazer stand-up, né? Eu fiz uma vez. Mas não, não é necessariamente humorista, né? É, não. Não, e a então. época que eu fazia, eu copiava todas as piadas é. do Ben Ludmer. E eram as únicas que a galera ria, eram as que eu copiava do Ben Ludmer. As minhas, ninguém ria. Por que você acha que o Ben Ludmer não gosta mais de você, quer Exatamente por isso. <laughs> Mas eu não faço stand-up há 11 anos, Ben Ludmer. Ben Ludmer, vamos fazer as pazes aqui no Ben -Ludman. Entra aí, Ben -Ludman. Não, eu tô falei, zoando que ele não gosta de mim. É, tipo, eu sempre perdeu o contato, né? Assim, Mas nunca mais trombou. Mas agora eu esqueci era, até qual era a falou tinha feito. Qual era o show de, é, show de mágica que você Cara, fez? Cara, né? eu piro muito numa parada intimista que eu faria, talvez, num clube mesmo de stand-up, assim, pra uhum. poucas pessoas. E uma parada bem interativa e tal, mas sem humor. Então não, não poderia ser num dia que vai ter comédia. Uhum. Porque o mentalismo ele não combina muito com o humor, tá ligado? Uhum. A parada séria do mentalismo ela é importante para você gerar uma. Uma identificação como alguém que não tá ali zoando, entendeu? Uhum. O bagulho é sério. E o mentalismo, ele é sério. Porra, a parada de furar a mão envolve um pouco de mentalismo, de concentração. E se eu fizer merda, eu tomei no cu. Tem uhum. então, uma vez que eu errei, eu fiquei duas semanas sem o movimento desses dois dedos aqui. Caralho. É, porque legal, acertou né? no nervo e no músculo na mesma vez. Puta. É. Caralho. Então. E, porra, mentalismo, por exemplo. É, então, hoje, nesse eu, filme hoje eu é... tentei ah. fazer coisas com vocês que não funcionaram, uhum. por ah. exemplo. Entendi. Porque eu tô sempre me arriscando. O mentalismo com humor ele é bom porque você consegue fugir de erros com humor. No uhum. mentalismo convencional não. Sem humor você é tipo é aquilo, mano. O Mentalismo ele falha. Algumas vezes eu vou errar. Eu vou achar que você vai pensar no Ás de Ouro, e você vai pensar na Dama de Copas. É isso. E eu quando acontece eu falo. Não funcionou dessa vez. Talvez você não esteja, tentando, não esteja conseguindo uhum. fazer uma conexão com você. Vamos tentar com você? Aí eu faço uma segunda vez e ou oh, acerto, ou erro de novo, eu falo, pô, então hoje eu tô um merda, não tá funcionando. Ah. Aí eu pego um baralho e escolho uma carta. <laughs> e o, que, que, e o que, que você julgaria que é um mágico podre, assim? Como um mágico? Ruim? É. Não tô dizendo de nome, mas o que é as cara, ações o que, Tudo do que, cara... que tem no TikTok é uma merda. Ah, é? Tudo que você vê. Não, tudo não, velho. Mas 90. geralmente esses caras que vão fazer a mágica com uma menina, uma menazinha gostosa do lado, ou que tem uma reação muito grande e tal, 90% das vezes é combinado ou a reação, ou hum. ela tá vendo o truque. Tipo, às vezes os caras fazem umas mágicas que eu sei como faz, porque eu faço também. Uhum. E eu sei que ela tem um ângulo, ela tem uma limitação de ângulo de, sei lá, 180. Se tiver alguém pra cá uhum. de mim, ou pra cá, ela vai ver. E o cara faz a mágica e essas pessoas que estão atrás dele se impressionam, mesmo vendo o truque. Uhum. Então na hora eu bato o olho e falo, sei que é combinado. Eu já vi tanto que às vezes nem, o cara nem fez a mágica, eu já sei que é combinado. Só pela maneira que a, que uhum. a pessoa está do lado, que as pessoas estão do lado, a maneira que o cara está falando. E, infelizmente, são os vídeos que mais bombam no TikTok. Caramba! Precisa fazer um desses, Bentolas? Mas não bomba, <laughs> não bomba justamente porque é meio tosco, que as pessoas acham engraçado. Não, as pessoas acreditam, é? cara. As ah. pessoas acreditam. É... E assim, eu tô falando que é uma merda, e muito provavelmente, daqui uns dois meses eu vou estar tá fazendo. Uh -huh. Porque eu preciso de dinheiro. Entendi. Então, eu não tô falando que é uma merda e eu sou melhor que os é. caras. Eu tô falando que é uma merda, mas eu tô pensando em fazer. E como é que você vai aprendendo mágicas novas? Como é que, podia, como é que? Podia fazer umas dancinha, né? Que com Durante mágica. Durante mágica, né? Não, dancinha com mágica, troca sua roupa, alguma coisa isso é, aí, assim, é melhor. Verdade, é verdade. Tem uma coisa que a pessoa botava, tipo, um, lembra? Um biombo assim rápido, A, é a pessoa fazia é, assim, a roupa dela inteira mudava. Nunca viu isso? Não, acho que não. Aí vi. botava o biombo embaixo e subia, não, a, a, mudava a, de novo. A, a mina muda de roupa tipo umas 15 vezes na mágica e tem uma é, que né? até o próprio mágico muda umas 3, 4 vezes de roupa. É, tipo acho... em um segundo, tá ligado? Muito foda. É, eu já vi esses aí. É, os caras de mão e pá, ela entra, passa para um negócio e é um sincronismo... vai mudando de roupa. Muito bizarro. Essa e você mágica. não trabalha com um assistente, alguma coisa assim? Quando você faz mágica? Com, nunca confiei em ninguém para isso. Porque às vezes tem, é. né? O cara tem um, alguém que fica lá. Na, mesmo nesse filme que eu vi do, do Mentalismo lá que eu te falei, uhum. o Beco Não, a galera do Grêmio, tem muitos assistentes. Sim. A mulher vai na plateia, acho que vendada, e ela pega assim. O cara fica vendado. Né, o cara fica no centro vendado, aí a parceira dele, ou uma mulher ou um cara. Vão andando pela plateia e pega, esse senhor que está com o relógio, o que, é que você tem dentro da sua bolsa? Aí o cara lá no, na frente. Bom, dentro dessa bolsa, eu acho que ela vai tirar uma, uma arma. Isso, na verdade, só no filme, ninguém tem uma arma na bolsa, né? Mas aí o cara tira a arma, assim, tá dentro da bolsa da mulher, tem uma arma. Isso é real, isso não, não é ficção, não, isso é real, dá para saber. Tipo, você começar a adivinhar o cara vendado, ele pode talvez até estar tá em outro cômodo pessoas da plateia tampando o olho, checando o ouvido, se tem algum ponto, nada vibrando. Isso não tem uma batida meio detetivesca também no lance? Você prestar atenção no que a pessoa fala para você intuir como que ela é, mais ou menos, não, durante o processo? Não, não tem um não, pouco disso? Não. Essa técnica, não. Em ah, é? outras partes do mentalismo, em outros efeitos, sim, mas nessa, não. É uma parada bem engenhoca, assim, muito foda. E precisa de muito treino, muita prática. É um bagulho... Entendi. Sinistrão, assim. E como é que você vai aprendendo que eu te pergunta? Como é que sim, você sim. vai renovando vamos cara, dizer o repertório? A melhor também. maneira de aprender mágica é livro, sabe por quê? Porque se você A pior propaganda do meu curso eu vou fazer agora, ah. mas eu falo muito disso no curso então. Mas você tem um livro Porque também então. Porque se você é, Porque se você aprende a mágica através de vídeo, a tendência é você fazer exatamente igual ao que ele cara tá fazendo. Uhum. Se você aprende através de um livro você vai estar imaginando como aquilo é como aquela mágica é então você vai estar imaginando da tua maneira com a tua bagagem com a tua experiência no teu contexto então vai ser muito mais fácil depois você dar a tua cara para esse número do que você aprender através de um vídeo por exemplo então porra, não vídeo é bom às vezes está com uma dúvida você quer ver um ângulo uma parada e tal é bom é bom para caralho inclusive tipo eu, eu o meu curso de mentalismo, na verdade, ele era para ser um livro, mas eu não conseguia pôr em palavras as coisas que eu queria explicar, muitas vezes. E aí virou um curso. Uhum. Então, algumas vezes o livro, não... o, curso, o vídeo é melhor, mas o livro é a melhor maneira. E livros antigos são muito fodas, cara, porque é livro que também que tá esquecido, então são mágicas que a galera não, nem lembra que existe, que nem tá ninguém fazendo. Então, o livro antigo é muito foda também. É difícil achar esses livros assim? Cara, Mais hoje antigos. em dia tem um cara que tem um site chamado Acervo Mágico, que ele disponibiliza, mano, milhares de livros, centenas ou milhares de livros digitalizados. Uhum. E a maioria é em inglês, mas tem bastante coisa em português. Você paga uma assinatura lá, sei lá, 20 contos, você tem acesso a todos os livros do ah, Acervo Mágico. É, mas dá para comprar também. Pô, eu compro o livro direto da Amazon, chega em dos Estados Unidos, uhum. chega em cinco dias em casa, o bagulho. Então é tem, tem em muitos lugares. Na minha loja, que agora, como a gente está mudando de estoque, a gente, tá, a gente zerou o estoque para fazer essa migração mais fácil. Mas eu tinha um que chamava Truques da Mente, que são dois parapsicólogos, ou psicoterapeutas, ou psiquiatras, sei lá, que estudam a mente humana, que eles começaram a estudar como a mente humana reage a números de mágica. Por que a mente humana é enganada por números de mágica. E aí, cientificamente, eles explicam o que, que acontece na nossa mente quando a gente vê uma mágica. E aí tem até a participação de mágico, do Penenteller, uhum. que porra, conheci os caras, inclusive. Ah, é? Tirei São foto com ele, pra, caralho, é? pra caralho, São dos dois meus favoritos, assim. Que legal. Enfim, então é um livro muito foda que não ensina nenhuma mágica. Mas você ler esse livro vai te tornar um mágico muito melhor. A gente fala que a teoria da mágica ela é 90% do número. 10% é o truque em si. Uhum. Porque a teoria vai fazer um truque simples que você aprendeu se transformar num milagre, tá ligado? Tem técnica para você chegar na tua casa e achar que o que você viu aqui foi maior do que realmente foi, tá ligado? Caramba. Porque você vai contar para as pessoas depois de uma maneira muito mais elevada do que realmente foi. E tem técnicas que você emprega no meio do texto da mágica para fazer isso acontecer. Dá um exemplo, você pode dar algum? A, a hora que vai recapitular alguma parada, Uhum. O Mágico omite certas partes e ele dá ênfase em outras uhum. Para gravar coisas na tua mente e, e contornar outras que são mais delicadas. Tipo, eu não posso entrar em muito sim, detalhe sim. eu entrego tudo que eu faço. Mas sim, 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 É umas paradas assim, tipo, total de sub... Cara, mentalismo é. Porra, é 90% linguística, cara. Legal. Linguística. E, e o foda é, às vezes eu aprendo algumas paradas com gringo. E são coisas tão linguísticas que às vezes eu não, não consigo fazer em português, uhum. porque não tem aquela palavra que uhum. diz aquilo em português, tá ligado? E você pode usar essas técnicas. Uau, não... você viu esse truque de troca de figurina? A gente de repente. <risos> Uau! <risos> Mágica. Mas é. <laughs> cara, mas cê, dá pra usar essas técnicas é. até em ambiente de uma palestra, não dá? Dá. Então, eu tô pensando desse... se eu vou pra essa área também, de palestra com mágica, uhum. alguma coisa para ilustrar. Eu, tipo, não tenho experiência em porra nenhuma além de internet e mágica. Então, a minha palestra teria que ser uhum. explicar como a mente funciona num truque de mágica e tentar. Botar um empreendedorismo no meio pra vender, porque é assim. Que funciona. É, eu acho que a mágica urbana e o do jeito que você faz funciona bem quando você relaciona ela a coisas do cotidiano mesmo, sim, entendeu? Sim, sim, sim. Tipo, numa empresa, como é que você usa? Igual na escola, como o cara cola, uhum, entendeu? Sim. Eu acho que aí a pessoa. Sem equipamentos, pessoa... né? É, sem equipamentos. Isso que é bonito do mentalismo também. É, é tipo aqui, tá ligado? Você consegue fazer a galera se inscrever nesse canal? O cara não faz milagre, ele faz <laughs> mentalismo. É. nem no meu a galera se inscreve mas... ah, não, mas se fala, isso... dá, pra, dá pra você aplicar isso na internet, assim? De uma... cara, dá, é mais difícil pela internet, porque você não tem o feedback visual, assim porque assim, tudo que eu falo uh -huh. a minha próxima fala, ela é baseada na tua resposta ah, eu não tem um texto muitos mágicos têm textos Sim. então, todo show que você for do cara vai ser aquele mesmo texto, hum. o meu não o meu não tem texto, eu não decoro texto Entendi, eu não consigo decorar texto <laughs> Então, Mas você estuda a reação da pessoa e você tem algumas. Eu estudo todo o contexto do efeito, eu sei todas as variáveis que podem acontecer, uhum. tento diminuir as chances de erro e maximizar uh, potenciais, que a gente chama de phishing, né? potenciais pescadas que eu posso conseguir de informações da pessoa enquanto a gente está trocando ideia. Então, se eu vejo que ela está indo para um lado e é um lado que eu quero, eu uhum. vou dando corda. Se ela está indo para o lado errado, eu tento trazer ela de volta para onde eu quero. Então, tudo isso. Só que assim, as pessoas acham que... Porra, então isso é tipo um Vitor metaforando? Não. Uhum. Porque eu não... São técnicas... Uh, tem muito... Como que eu posso dizer? Eu não conseguiria pegar um cara e descobrir se ele é um criminoso ou não é. Uhum. Não é uma ciência exata. Não é algo que eu posso usar para me dá melhor na minha vida, não é? É entretenimento. Uhum. O mentalismo ele é entretenimento. Ele não é, não serve para segurança pública, para investigação. Pode até auxiliar em algumas coisas, mas tem muitas variáveis que precisam ser, ser funcionar para dar certo. Então por isso que eu, o mágico o mentalista ele tem que ir guiando você para onde ele quer. Um uhum. Num tribunal, não parada você não consegue guiando o cara da maneira que você quer, enfim. Então o mentalismo ele é entretenimento, ele é arte. Uhum. Ele tem referências da mágica, mas também tem referências de outras artes. Então não tem muita gente pergunta isso. porra, o que você faz é tipo metaforando, mano. Não. Talvez um, um, um pouco de leitura fria. Eu nem sei se ele usa, mas leitura fria de, de pescar na linguística ali. Mas tirando isso não. O metaforando ele realmente acerta essas coisas, assim Eu não. Estou perguntando sinceramente, eu não sei. Não acompanhei isso. Sim. Cientificamente, uhum. o que a ciência diz uhum. é valela É? Não é, tem não nenhuma saber. comprovação As pessoas científica. São muito diferentes uma das outras. Eu, quer dizer, eu tô falando de um jeito bem sim, sim. leigo assim, não é? Já fizeram vários testes e uhum. não, não dá para contar com isso, tá ligado? Uma tem... coisinha ou outra, você pode, né? Quando o cara faz isso aqui é mais para positivo uhum. e quando ele tá assim é mais para negativo, tá? Mas isso você não consegue descobrir nada. Sim. Ligado? Negativo é. de quê? O cara pode estar tá com um sentimento negativo dentro dele. O cara é, pode estar tá pensando é. em outra coisa. Enfim. Às vezes é um problema físico da pessoa também, né? Que ela tá no como dia. Como é que você vai, vai, vai ver a, a é. pálpebra do, do defante, por exemplo? Pois é. Ó, baixou aqui é, é tá mentindo, porra. <laughs> fudeu, né? Ah, isso aí é mentira. O amaral, né? como é que você vai ler o amaral? Sim, Tem, sim, como? sim. <laughs> Tem muito mentalista no Brasil, assim? Não, tem uma dupla de amigos meus que tá mandando muito bem em evento não. corporativo, que são os mentalistas, eles são muito bons, uhum. mas eles vão para uma parada mais. Eles são mais bem-humorados, eles são mais desenvoltos, eles são mais, sabe, apresentadores e legal e tal, leva um pouco do humor no bagulho, eles não são humoristas, mas é um show bem-humorado. É. E eu gosto muito deles, eu vi um show deles um tempo atrás, pô, muito foda. Tem alguns outros, mas eu, eu acompanho mais uns gringos mesmo. Hum. Darren Brown. Hum, os, e os outros eu não vou falar porque eu não quero dar. Porque os outros são professores de mentalismo. Hum, entendi. Não, tu não quer dar, entregar não o ouro, né? O mas eu vou te, é, tem alguém aqui no Brasil, não sei se você acabou de falar isso, que é foda mentalista? Tem, tem. Os mentalistas. É uma dupla. Essa o dupla. Beto e o... Eles têm um canal no YouTube, alguma coisa assim? Não, é o perfil deles no Instagram, os mentalistas. Ah, tá. Eles não fazem os vídeos? Fazem, fazem. fazem. Mas eles se apresentam? Eles foram também? no Vênus. Tem uma apresentação uhum. deles no Vênus muito boa. Ah, maneiro, maneiro. Eles fazem mais corporativo. O foco deles é corporativo. E o teu foco agora vai ser? Eu, eu gosto muito dessa mágica de proximidade. Então dá para trampar em eventos, circulando entre os convidados também. Uhum. É que, cara, eu gosto muito dessa parada de ter o canal, de produzir séries e, e a parada mais audiovisual. Uhum. Eu prefiro isso do que fazer show em evento essas paradas. mas eu queria muito transformar a, eu queria muito fazer a galera entender a galera aqui no Brasil que, que botar um mágico no evento é foda e não só na questão de ah vou levar um mágico da mesma maneira que eu levo um comediante por exemplo ele entreter a galera não para gerar conteúdo lá dentro uhum. tá ligado? porque hoje tudo é gerar conteúdo gerar conteúdo então pô me leva pro evento os convidados vão ser entretidos vocês vão ter conteúdo para redes sociais de vocês fácil com um celular uhum. e eu vou ter para as minhas também. E aí eu queria começar a colar umas festas, com a galera do trap, com a galera do sertanejo, com a galera do rock, fazer mágica. A minha ideia é pegar a galera conhecida, fazer mágica para igual o David Blaine faz. David Blaine faz mágica pro Will Smith, pro Obama, pro uhum. Bush, para Ariana. Eu queria tentar fazer isso no Brasil. Seria maneiro. Só que pra isso eu preciso de números para essa galera começar a aceitar. Tá ligado? Então eu tô com essa série nova também, é esse projeto. Eu tô com um projeto novo também conhece de... uma galera famosa? Conheço, cara. conheço, conheço. A gente vai. Deixa eu pedir para ir na casa de um, é isso, um é cara isso. desse e falar, cara, posso só filmar eu fazendo uma mágica aí? Eu vou, eu vou entregar o ouro aqui pra vocês na eu frente. Tô, depois dessa série de viagem, que não dá para eu ficar viajando o tempo todo. Então, eu tenho que ter algum quadro aqui no Brasil para eu manter meu canal ativo. Eu tô nos, nos preparativos para lançar uma parada misturando gordo visita. Uhum. Com aquele do Gugu, tá ligado? Que tinha a as de cana, procura um, você tem que procurar um absorvente em 10 segundos, valendo! Aí a pessoa sai correndo e tal. Ah tá. Tá ligado? Sim, sim. Então, tipo, mas eu, vão ser uns, uns desafios assim, bem besos, às vezes de, de uhum. qual mágico, não sei o que lá, não sei o que lá, enfim. E vou entrevistar a pessoa e vou mostrar a casa da pessoa também, uhum. porque vira um conteúdo legal, porque não é só má, vou fazer mágica, vou, mas. O artista vai mostrar a casa dele, a gente vai trocar uma ideia, ele vai participar de, um, de uns quadros e tal, e vai ter as mágicas no final. E isso valeu, Tem valeu. os cortes depois, né? Você pode ser só a parte da casa, não sei o que lá. E aí no final, se ficar muito foda, o Casimiro reage na live dele. Ah, o maneiro. foco do, do meu canal é o Casimiro reagir um dia. Pô, eu podia reagir, né, é. vem, né? Faz o que você quiser, Casimiro. Eu não gosto, cara. Eu, te... <laughs> Deixa eu te falar, tem, temos perguntas aí? Vamos. Tá só o Rafa sozinho ali agora que eu vi. Tá, a gente já, o Tony voltando, a gente já faz a perguntas. Você não tem Pix pra... também? Eu vou dar uma olhada. Se porque daí alguma. a gente faz. Antes da pergunta, eu posso fazer a da. Então, Ou tem eu... mais coisa depois da pergunta? Não, eu pensei da galera fazer as perguntas e a gente fecha com a mágica. Mas, mas você... pode ser o contrário também, você que sabe. Se vocês quiserem aí, enquanto eu. Deixa eu só ver. O se... Tem no, eu ah, tô no, tô bo... com as agulhas aqui. É, isso aí é bem aquele, como é o nome daquilo? É, é aquele, é o nome daquilo? Hellraiser. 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 Hellraiser, né? Hellraiser, Tinha Hellraiser. aquele cara Pinhead cheio de para cheio de prego na cara, ah, né? Ah, tu ligado. Ah, sei, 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 só sei. Só acho que funcionaria maneiro se você pegasse. Mas é, se é. você pegasse um humorista maneiro e juntasse com você e vocês fizessem um show. Misturando você que é mágico com um cara do humor. Aí, sem você sozinho fazendo, sabe, stand-up com o mágico sim, e humor. sim. você tá oferecendo dupla. aí um. Eu... Não, eu falo não, eu os caras, maneiro. Os assim. caras até estão em algum bar aqui de São Paulo, eles estão fazendo uma noite de mágica. Mas ninguém me chama, porque os caras não gostam de mim. Tu então... é mal Tu é o caso. rebelde, né? Do... Eu sou o Do mundo né, da né? mágica, né? Mas é mais famoso no Brasil, vai. Ah, o Pyong também tem. É, né? que o Pyong ele já foi para outras áreas agora, né? Ele tá mais no empreendedorismo, finanças e tal, aí ele deixou um, um espaço livre aí. Cara, hoje é, eu sou é. com em rede social, eu sou o que tá mais com mais números assim, mas também, cara, a rede social amanhã pode dar merda, então não. Sim, mas eu tô dizendo independente da rede social, quando tem mágica, eu acho que vem vem você, Ludmer. Sim para algumas pessoas, tem, tem os né? caras Piong... do TikTok também. Né? Ah, mas é o é é cara no TikTok que é fica famoso, porque a galera não, não tem muitos caras que eu vejo direto no TikTok e eu não faço a menor ideia do nome do cara, porque o TikTok não, não gera aquela identificação de Igual no YouTube, de você acompanhar um vlog do cara, da vida dele, o que ele faz. O TikTok é tipo 15 segundos, 20 segundos do muda uma dancinha, do negocinho, muda pra outra coisa, você já nem lembra quem é o cara. Uhum. Então, por mais que você tenha um número pra caralho no TikTok, não significa tanta coisa assim. O YouTube é mais, é tipo, mano, se eu sigo o cara no YouTube é porque Sim. eu sei quem é aquele cara, entendeu? É mesmo, o TikTok eu... vira e mexe, eu vejo uns. Alguém entrevistando alguém que tem um trilhão de seguidores no Tenho TikTok. Eu nunca ideia. vi, minha, nunca vi em nada, não, não sei. Porque é um mundo à parte. O Instagram, Sim. ele ramifica um pouco, né? É, é Acho que é. essas outras redes, o YouTube, a Instagram, eles dão uma ramificada. Você Sim. vai ali, mas o TikTok, ele parece ser um Choga universo tudo só. Cara, não, né? ele parece ser ali um é. universo à parte, assim, Sim. entendeu? O cara, assim. Às vezes eu vejo alguém que não tem tanta gente no Instagram, mas ela fala. Um trilhão aí tá escrito no TikTok. É, porra. Não, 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 não alimenta Pô, as outras coisas, né? É, tipo, é, não, é meio, não conversa com as não, outras é redes. É um número meio inflado de vazio, assim. É. Assim. É a China, é e agora é. começou a monetizar, então vale meio a pena. Assim. É, tá monetizando? Tá. Como que funciona? Pô, tipo... eu ganhei o primeiro mês que monetizou, ganhei 500 dólares. né? 500 dólares. um tô com é um problema bom. no bagulho mesmo do banco aqui, do Pix, que Tá vendo? Não tá entrando mesmo. Mas isso começou agora? Não, tô tentando desde aquela hora. Mas então, isso começou nessa entrevista, né? banco, essas coisas? Foi você que fez isso? Pô, vocês pediram, porra. Mentira, você tá aproveitando isso. <risos> <risos> Ó, zerou todo o nosso dinheiro. Né, porra. Mentira. Tá com algum problema aqui no banco, ah, meu? Então faz você, então, Tony. É, Vamos lá, então, pra, pro Chuca Chat. E vamos ver se até o fim aparece isso aí, ó. Bom, o Gabi, ele mandou cinco reais. E aí ele falou. Foi, foi no começo do programa, né? E ele falou assim, ó: Barbieri, conta um pouco da tua experiência em Cuba. E você já contou, né? Você é, tem mais alguma coisa né, de, de Cuba que você que queira falar que você não falou? Cara, a, a galera tem muita curiosidade na questão das, da política em Cuba, né? Da questão da. Do socialismo, como é que é comunismo? Cara, eu vou te falar: no meu parco, no meu é, conhecimento ah. é, é de seriados em coisas que eu leio e tal. Nunca li um livro, nunca visitei Cuba. Eu só vi assim documentário do Michael Moore que ele viaja até dos Estados Unidos para Cuba porque o ele, ele leva. Lá. Não, ele leva uma galera que não consegue atendimento com os ah, problemas de saúde tá. horrorosos nos Estados Unidos, porque é tudo caro, e ele leva todo mundo de barco assim, para Cuba, para eles se tratarem de graça lá, eu pessoas dia, assim. É. E é isso realmente é foda, né? Mas o meu conhecimento é, as pessoas têm direito a uma pasta de dente, três bananas, é, dois não. negócios, internet ninguém pode ter, só um salário que qualquer profissional só pode chegar a 19 dólares, uma parada assim, enquanto o filho do Fidel tá numa puta mansão tomando milkshake, entendeu? E assistindo uma coletânea dos melhores clássicos do cinema americano e fica essa hipocrisia que não tem o menor sentido, enquanto o povo inteiro é obrigado a viver sobre, apesar das coisas assim, não ter a educação ser boa, não ter uma criança sei lá, sem ensino, sem na rua... É o que, é o que como, eu vejo. Como né? foi a sua experiência? Cara, eu tinha um pensamento um pouco igual, o do Bento. E aí, antes de ir para lá, eu comecei a estudar um pouco sobre Cuba, para entender melhor, principalmente a questão histórica. E aí, eu descobri que tanto a direita quanto a esquerda mentem sobre Cuba. Cada um puxando o sardinha pro teu lado. Cuba é muito mais capitalista do que a galera imagina. Muito mais. É, muito, é mais capitalista do que socialista. Quem trabalha com turismo em Cuba ganha muito dinheiro. Quem tem táxi em Cuba, principalmente os antigos, ganha muito dinheiro. É muito. A corrida minha do aeroporto pro, pro hotel foi 35 dólares, cara. 35 dólares. Em 10 corridas ele faz um salário mínimo do brasileiro. Do aeroporto pro hotel. Pro hotel. E assim, era, era, era o okay, quê? Uns 20 quilômetros. 35 dólares a gente põe aí, 60, 90... É 100 reais. 100. Não é. Uns 150 reais. Por aí, é. é. Então, cara, Cuba tem uma galera que ganha um dinheiro legal. Ah... Uh, Ninguém passa fome, realmente, ninguém passa fome. Mas, assim, se você não trabalhar, se você não for atrás, o que o governo te dá também não é muito. É tipo, os caras me falaram que dá pra mais ou menos... A comida que o governo dá, eles têm uma caderneta lá. Você tem um limite de, de comida que você pode pegar por mês com essa caderneta. Que aí a comida é, tipo, muito barato. O leite é centavos, o pão é centavos, é tudo meio que centavos. Pra, em reais, eu tô falando, tá? Em pesos é, tipo, 30 pesos, 20 pesos, 10 pesos. Pesos, que é nada. Uhum. E aí, para comprar com esses descontos, eles têm um certo limite. Eles também têm os, o restaurante do governo lá, são restaurantes públicos, que você almoça por 90 pesos, que é 3 reais. Tá ligado? E é uma comida decente, assim, cara. A gente comeu uma vez lá uhum. e boa. Da, comeria no, no meu almoço aqui no Brasil tranquilamente. Analfabetismo praticamente não tem. Ensino superior, mais de metade da população. Tem ensino superior. Mas você conversou com as pessoas? Conversei, né? conversei, conversei. Você sente que as pessoas são revoltadas morando lá? Ou você sente que elas estão satisfeitas lá? Ou existe uma sensação de revolta? Os mais aquele? velhos, geralmente, são defendem mais a revolução, o governo atual, o Fidel e tal. Os mais novos, já não. Você falou da internet. Tem internet em Cuba normal, assim. Normal, normal sem normal. bloqueio. Normal, sem bloqueio. As pessoas podem ver tudo que acontece ao redor acontece. do mundo. Não a única tem. coisa que a gente não conseguiu acessar lá foi, por exemplo, o chat GPT mas porque eles não se instalaram em Cuba ainda. Uhum. Ah, tipo, algum aplicativo, ou, ou, eu não lembro qual, tipo... Um aplicativo tipo, decolar da vida, assim, não funcionava lá, porque eles não queriam estar lá em Cuba uhum. por conta do embargo. Porque depois eles sofrem sanção dos Estados Unidos. Então, tem, o que não tem em Cuba na internet é por conta do embargo, que a empresa não quer fazer negócio com Cuba, porque ela se fode com os Estados, Estados Unidos, Unidos e né? põe na balança, né? uma ilha, com a maior potência, ou segunda, talvez, do mundo... Os caras, pá, desculpa Cuba, mas vou fazer comércio com os Estados Unidos. Porque o embargo dos Estados Unidos não é só. Os Estados Unidos não vende nada para Cuba. É eu não vendo e ninguém mais pode vender. Sim. Se um navio atraca em Cuba, ele não pode atracar nos Estados Unidos por seis meses. Tá ligado? Então, assim, a população tem total consciência que o embargo dos Estados Unidos é o maior inimigo de Cuba. Uma parte da população acha que esse é o único motivo e uma outra parte acha que é o embargo, e também o atual governo do Dias Canel, que é o sucessor do Raul Castro, e o Raul Castro foi o sucessor do Fidel. Mas assim, a esmagadora maioria das pessoas que a gente conversou idolatram o Fidel Castro, idolatram o Che Guevara, e não é que eles falaram, não falaram mal dos caras pra mim porque eles estavam com medo de alguma coisa, eles falaram mal de muita coisa de Cuba para mim, mas o Fidel e o Che Guevara, eles são tipo, mano... Heróis nacionais, assim, os caras realmente idolatram. Mas o atual presidente, os caras não curte muito. Porque é um cara que nasceu pós-revolução, então ele não tem essa bagagem da revolução, de um herói. Uhum. Ele é um cara que nasceu depois. E no meio da pandemia, Cuba tinha duas moedas, antigamente, CUP e CUC. Uma moeda era para os cubanos e outra era para os turistas, que era pareada com o dólar. Ele extinguiu essa, essas duas moedas e transformou tudo em uma. E a inflação explodiu. O cara fez isso no meio da pandemia, de 2020 para 2021. No meio da pandemia, o cara mudou toda a questão econômica da, do, do país, fez outros, outras coisas econômicas lá e fudeu os caras. Então a inflação explodiu, o poder de compra dos caras está baixo. Então a população realmente hoje, não vou falar todos, mas eu acho que, sei lá, uns 40%, 30% da população ali está saturada do atual governo. O Fidel, não vou falar que é unânime, todos gostam do Fidel, todos gostam do Tchê, óbvio que não. Uhum. Mas é um bagulho bem assim, você anda, você olha dentro das casas, você vê foto do Fidel, foto do Tchê em todo lugar, cara, em todo lugar. É, Eu é. conheci o filho do Che Guevara, cara, fiz ah, mágica é? para ele. Filho do Che Guevara? O filho do Che Guevara, Ernesto. Gente boa. Gente boa. Ele tem uma agência de Harley Davidson. Cuba, Caramba, e ele que faz loucura. passeios por Cuba com, com Harley, tá ligado? Então Cuba tem as lojas, tem lojas. Porra, tem Mont Blanc em Cuba, velho. Hum. A gente viu uma Mont Blanc em Cuba. Ah. Tem, é de... porra, tem Hilux. Tem, a gente viu Mercedes, a gente viu Audi. Tem. Ah. Eu vi a série do. que o Conan foi pra lá, né? O, o apresentador também. Sim, sim aquele Conan é, O'Brien. Né? É, parece bem, bem mais. É né? normal, cara. Aberto, É tipo assim: dia, é uma ilha do Caribe. Vamos comparar, por exemplo, com na, na, na região da América Central, ali, com a República Dominicana, com o Haiti, uhum. um Jamaica. Cara, em Cuba um país com um bloqueio de 60 anos, tá de pé até hoje. É, ideia. Não, sim, isso é super admirável, né? Então, Realmente. o que eu acho é o seguinte: só tem dois países no mundo que votaram a favor do embargo de, dos Estados Unidos contra Cuba, Estados Unidos e Brasil, na época do Bolsonaro. Israel e Ucrânia absteram e todos os outros países votaram contra o embargo. Hum. Todo mundo sabe que esse embargo ele é é, é, ele ridículo, é tipo covarde, é. tá ligado? Sim. E se os caras querem testar o socialismo de Cuba e falar que é uma merda ou não, tem que tirar o um embargo pra gente chegar numa conclusão. Eu fui para lá, eu sou tenho um viés mais de esquerda. E eu fui para lá com um viés muito mais à esquerda do que eu voltei. Eu voltei meio que, tá, não é tanto assim que a galera falava. Mas o que eu ouço da direita também, não tem nada a ver. É um país que ele, ele está funcionando meio, mesmo tomando tiro de metralhadora por 60 anos, tá ligado? Uhum, então, certo. sabotagens o tempo todo. Cuba está começando a se abrir. Os Estados Unidos, às vezes, com Obama tirou vários bloqueios, com o Trump voltou e aumentou. Então e agora está tramitando lá nos Estados Unidos. Parece que vai começar a tramitar senadores tanto democratas quanto republicanos apresentaram um projeto em conjunto para acabar com o bloqueio. Vamos ver o que vai dar, né? Hum. Mas é covarde, cara, é covarde. Mas você sentiu a população que é meio, como se sentiu? sentia é pobre, é rica, na Rio? Como, como se sentiu, assim, no ah, geral? É um melhor classe, que o Brasil. Um que classe Brasil? média é. vive melhor no Brasil do que em Cuba. Mas um pobre em Cuba vive melhor do que um pobre no Brasil. Entendi. Não vai faltar comida, não vai faltar escola para o teu filho de qualidade, não vai faltar uh, ensino superior se ele quiser, atendimento de saúde. Se teu filho quiser brincar na rua não tem perigo. Mas você sabe se ele têm? É o trânsito é livre. Todo mundo que é, mora em Cuba pode sair, sair de Cuba. Não, eles estão presos. Poder pode, mas a moeda deles é tão desvalorizada que eles não, isso não acontece. Porque eles não conseguem pagar uma passagem de avião, porque o salário mínimo lá é em torno de 17 dólares. Então não tem como. Não que o cara trampe com o turismo, junto de uma grana e tal, mas é geralmente o cara que junta uma grana, que ele vai fazer? Ele vai comprar um táxi foda para ele continuar fazendo mais dinheiro, entendeu? Então. É. Não, é uma loucura. Maneiro, é uma maneira, loucura. Maneira, tem maneira, coisas maneira. do atual governo e dos anteriores que a gente ouviu da boca de cubanos que defenderam esses governos que são indefensáveis. Existe censura, realmente existe censura. Não é uma censura de tipo, não pode falar mal do governo. O que a gente sentiu é que, tipo, quando os caras vão falar mal do governo, eles abaixam o tom de voz. Uhum. Tá ligado? Então, porra, cara defendeu o governo para mim e abaixa o tom de voz pra falar mal, uhum. vai me falar que não, não tem algum tipo de repressão, censura? Tem. Mas não é na proporção de o cara vai preso, o cara vai morto e tal, não é assim também, tá ligado? Sabia que o Fidel Castro passou a mão no Bento, cara? Passou a mão no Bento? Na barriga da minha mãe, quando eu tava. É verdade, é verdade isso? Então tava grávida de mim, né? Caralho, você recebeu a bênção comunista, então. É, eles foram meu pai, foi quem lá. Quem diria que ia virar esse bolsonarista? <laughs> não sou mesmo. Adorei. É, e lá deve ser bonito. Cuba. tá feliz que ele voltou? O quem? Mito. Ele voltou pra cá? Voltou. Não tava nem. Tava por fora. Os tava achando que ia ter uma paralisação ele... no Agora aeroporto. você vai voltar a acompanhar a política, né? Não, mas ele. Não, ele já voltou. Ele já voltou pra voltou cá. Voltou ontem, acho. Ah, é? é? Pra fazer o quê? Aí ele ficou puto que o. É. que Não mandaram o carro blindado pra ele, o carro era normal. As pessoas querem transar com ele, os fãs dele, né? E a esquerda. E a esquerda não mata, não vai se organizar pra matar ninguém. É, né? Ah. Ele não... A sorte dele é que a esquerda é paz e amor. É, oh, yeah. São... é ódio do bem, galera. O ódio é, do bem. Não é do mal. Tá. Tem mais alguma... Boa, temos, ah, tem como... <laughs> temos, temos mais algumas Sabe perguntas que tomar uma aqui, uma facada, ó. ele né? é? tomou uma facada, né? Sabe ele tomou uma facada, né? Tomou, mas era <laughs> cara de esquerda? Ah, mas era aquela faca que é retrátil, né? De mágica, né, não sei assim, de mola. Mas é, né? Foi nessa técnica é que de mágica Eu só tô aí, falando mano. isso porque enquanto você tá falando isso, o Edson, que sempre tá assistindo a gente, tá gritando. Ele tomou uma facada! É, tentaram matar. Não dá pra saber se era um movimento, se era uma pessoa louca. Não, eu, né? não, eu não acredito que... Que foi fake, mas eu também não, não acho aquele bagulho muito incrível. É, o que assim, eu vou falar, eu, eu, não, eu não acho impossível ser fez é, é, é isso, eu não acho impossível mas... ser fake. Mas não me apresentaram evidências tão fortes assim. Mas né? assim, ao mesmo tempo, né, tipo, pode ter acontecido, né? Galera, todos os médicos do hospital que atenderam o cara, todos os enfermeiros, todos os jornalistas a que estavam trabalhando tem na um, época... Umas, umas, um, Umas justificativas para isso. É. é que eu não assisti a porra do documentário que fizeram lá, porque eu tenho mais o que fazer, mas... É, a galera tem as suas ver. versões aí. Não, só acho meio implausível que todo um hospital... Só para mudar lá, um não. sistema inteiro de um país, né? Pode ser também. Agora já era, né? Já, é, já era. tá aí para ser preso. É. Também, oh, já vamos passou lá, então. isso O Backspace Punk mandou 1111 e fala assim, ó... Vocês hum. todos do Benhur são muito importantes para muita gente... O que vocês fazem é muito bom e o que pega é que são muito verdadeiros. Valeuzão da ZL pra vocês. Então... Felipe, você é foda. Valeu, mano. Tamo junto, bom, brother. Obrigado pela 11, mensagem, hein? É, tu é gente boa mesmo. Do... Tu é gente boa, né? 1111 era o número do Clubeville, cara. Qual? É mesmo? 1111. 11. Ah, isso Eu decorei é... porque ele fazia a piadinha. Mas isso é de... de deputado, político? é. Quando ele foi derrotado Eu tô vendo esse número o tempo inteiro, sabia? 11 11. Ele, que diz... ele falava que era um atrás do outro, tá ligado? Era a que piada que dele? Dizer? A galera fala quando você tá vendo os números muito igual Desculpa, eu não perdi a piada, né, cara? Eu okay. percebi pela expressão. 11 porque é um atrás do outro, tá? tá? <laughs> mas, mas, mas rola um, um é. outro é, significado né, do número 1111. Fala que tem um, é um portal né que você espiritual se liga né? nessa parada. É, é... Entendi. Mas eu tô vendo muito número repetido. Toda hora que eu olho para o relógio, está. Tem alguém pensando em você. 14, 14, né? 14 15, 15. Toda é. hora. Isso quer dizer que tem alguém pensando Não, cada, em você? Cada um, tem, é, cada um é alguma coisa. Mesmo. Se você vê número repetido no relógio, tem alguém pensando em você. Hum. É. Não ver, então. Errei agora. Tá <laughs> né? Ó, o Guilherme Moraes mandou mais 11 reais aqui e fala assim, ó. Felipe, primeiro lugar, David Blaine tem um pacto com o demônio? Segundo, você que entrevistou ele, prove para esses caras do Benhur que o Guilherme Rocker é melhor do que o Thier Rocker. Eu não entrevistei o David Blaine Gostaria O, tia, o Guilherme Rocker Ah, o Guilherme, o Guilherme Gostaria muito de entrevistar o David Blaine Você entrevistou é... esse Guilherme Rocker? Sim, sim Você entrevistou o Thierry Rocker? O Thierry não o Thierry eu trombei ele é. no... No show do Motley Crew e Def Leopard Mas eu, tipo, não troquei ideia Ele só ah, tava no meu lado, assim Mas ele é legal Parentocê, ser. Você gosta mais desse Guilherme Rocker? É, porque ele é meu... Ele é amigo é meu amigo véio. O pessoal fica enchendo o saco pra esse cara vir aqui Mas eu já falei, vai Vem um Rocker só e é o Thierry não dá pra vir dois rockers que a gente ia deixar uma palhaçada agora. Traz tá, os dois no mesmo dia, porra. P posso, posso pensar nessa possibilidades. Não, o Guilherme é bom, o Guilherme tem umas histórias muito bizarras. É? Né? Muito. A casa dele acabou de ser. O Guilherme rocker ele quer vir aqui, é uma... alguém da galera dele que tá fazendo isso. Cara, acho que o único podcast que é. ele foi, é. pelo menos que eu fiquei sabendo que ele foi, foi o meu. É? É. Por isso é bom. Cara, ele tem muito fã. Traz ele. Traz ele. Será que o pessoal. Cara, as histórias, é. o que as fãs dele fazem com esse moleque é umas paradas muito loucas, velho. Tipo o quê? Ah, praticamente a galera banca ele, assim é? Manda muita grana Eu não sei como é que tá hoje, mas A galera compra presente para ele mandar na casa dele Tipo, muito, assim A é um... galera... As minas amam ele As minas tem uma tara nele absurda, assim Outro dia eu recebi uma faca tô <laughs> A gente, porra, cara que, você que tá ganhou, vendo com você esse público ganhou, aqui da gente, você cara? Você um pacote de bolacha bônus que você gosta? Eu tô brincando, mas nada na proporção, né? Desse cara, né? É. Porra, Ué, a gente não é maneiro também? Não merece ganhar isso? Que vacilo, velho. Eu, eu cara. tô super feliz com nosso público, obrigado aí, não, Eu sou feliz hoje que eu ganhei a camiseta da Insider, cara. É. Geralmente os caras me mandam umas camiseta ruins de banda. Porra, camiseta, os caras fazem camisa de banda em uns que não dá pra usar, velho. Né? dá. <laughs> Sim. E, porra, Insider é foda. Verdade, verdade, cara. Verdade. Você quer que esse cara venha aqui, Tony? Esse, esse Guilherme Rocker aí? Cara, eu vou te dizer que eu conheço, assim, por vídeo, o Guilherme já há um bom tempo, assim. Ele faz realmente conteúdos muito engraçados, assim. É você que tá inventando essas mensagens, Tony? Então, não, não tô, não. Acho que se eu não... quem me apresentou foi o Glauber, que tocava com a Jéssica no, no Captain, uhum. né? Eu não sei se, se ele conhece, porque o Guilherme é da Zona Leste também, você sabe? Eu acho que ele tá em Osasco agora. Né? É. É. É, então, porque eu, eu lembro que o, que o Glauber, ele, ele, ele que me apresentou os conteúdos e, e eu acho que eles ele se conheciam um pessoalmente. Mas eu acho interessante, cara. É, é, é mais um rocker. <laughs> que, que é, vai, vai ser um só, galera. Se vier esse, não, não vai vir um é. o T. O T é demais também. Ele é eu um acho pouquinho que mais que distante, que ele juntos. é de outra cidade, né outro estado. Mas o, o Guilherme pode, pode vamos, ser. Vamos fazer uma reunião do Talvez os dois. Os dois, eu gostei, eu gostei dessa Ó, ideia Vamos de fazer uma dois. reunião do Benhur, todo mundo do Benhur, o, o os dois Rafael da ON. A gente vai decidir segunda-feira. Se pode ou não pode, dois rockers? É. Eu acho que é eu pesado demais, mas receita. às vezes é bom, é bom ir além, né? É. Às vezes os dois se conhecem entre eles? O tio Rock e o Guilherme? Acho que não. Se se conhecerem, vai ser muito foda. Eles não hum, se conhecem não ainda. Se conhece. hum. Mas o Guilherme ele é rocker. Ah. E o Tier é rock. Então, né? falaram isso, mas eu também já vi falaram que o Tier é rocker também. É, então, mas eu, eu, eu fui ver se, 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 se é, da última vez que você falou isso pra mim, eu fui ah. ver e realmente o Tier é rock. Ele não é ah, rocker, não. Então talvez a gente tenha é uma brecha aí no sistema. É. Pra, lá, mim, eu... pra mim é tudo sobrenome, tá ligado? Não vai vir vocês... nenhum outro Barbieri aqui também. Eu também acho. Entendi. Até porque o outro barbiere é. mais famoso do Brasil, um é o técnico do Vasco e o outro é o maior traficante de arma do Brasil. Ah, é? Esse pode ver, esse pode ver. O da arma eu abro uma exceção. É isso, é legal. Posso ópera. contar uma curiosidade, que eu nunca falei no claro, claro, um podcast? Claro. Meu tio que inventou o chuveiro elétrico. É? Em Jaú. Todos, todos é. rico, é. porra. Você é? Joga no Google aí, quem inventou o chuveiro elétrico? É? Que ano que foi isso? De 20 e pouco, 30 e pouco, 40 e pouco, alguma coisa assim. É não, só no Brasil que usa mais elétrico, né? É, e o chuveiro elétrico no exterior, em alguns países, é chamado de chuveiro brasileiro. Caramba. Ou chuveiro suicida. Que é, faz é, Francisco todo Canhos, é isso? Francisco Canhos. Olha. Caramba, Parece meu pai. eu sempre achei que era suicida. Só a década de 1940, hein? 40. Numa oficina onde? Jaú. Jaú. Caramba. É. O Brasil adotou mesmo, né? Todo oh, mundo. Pica. Eu Lorenzete. não entendi como é que uma parada elétrica tá, tá na água. Muito foda, né? né? Muito foda. Como é que tem uma parada de água correndo por um monte de fio pois de é. eletricidade? Ele, ela ele, cai como é o tio mata, dele, ele ah? sabe explicar exatamente. Já né? morreu, foi tempo, já. Não, mas você sabe, né? posso a menor ideia, <risos> é. <risos> O cara da família, né? E aí, quando o cara vai consertar, ele enfia a mão naquele negócio molhado ali, nos fios, sem nenhum meio. Não, mas aí você desliga a resistência. É, né? desliga a resistência. A resistência, não, ó, o disjuntor. Você e depois, quando sei. você troca a, a resistência do chuveiro, você tem que ligar ele. Sem ligar o disjuntor primeiro, para o chuveiro encher de água antes de você começar a esquentar. Porque se você já liga o disjuntor, o chuveiro está vazio de água, você liga, a resistência vai esquentar e não vai ter água ali, ela já vai queimar. Você acabou de trocar, ela vai queimar. Nossa, eu morro de medo desses chuveiros elétricos. Você chama o marido de aluguel para trocar? Não, chama o porteiro, alguma, <laughs> alguma coisa, né? né? Depois não, mas... de três semanas. É, é, mas... é só ver é... tutorial no YouTube, velho. Tem é, medo, eu tenho meio, é de, tudo... meio medo. Eu acho que é uma parada que não é natural. Tipo isso, panela de pressão, são coisas que eu quero ter isso na minha vida inteira. Não. Tudo bem? Hã? Eu sei que pode ser estranho. É, morra, tem, mano, tem iFood. Por que, que eu vou comprar uma panela de pressão? Pois é. É, pra fazer um feijão. Mas né? a gente já falou disso a gente, e falaram que as novas são bem mais seguras. Né? É, falaram, né? Mas dá pra fazer feijão é. na panela normal, só demora mais. É, eu. Vamos ser honestos, eu não sei cozinhar nada, né? vai, vamos lá. Eu não sei. É, é, não. Vamos lá, então. Ó. Ó, essa aqui, por enquanto, é a última que chegou. É o então. Gabi, mandou 5,50. Uh, e fala assim: ó, mais uma. Existe alguma mágica que faça aparecer música nova do Guns? Tá difícil nutrir esperanças. É, um dos motivos de eu ter broxado de ser fã de Guns. Você tá gostou do Chinese Democracy? Cara, eu gostei. Mais do que a média. É. E hoje em dia eu acho que é um álbum muito mais foda do que ele era naquela época. É, é? Eu acho ele muito foda hoje. Se você ouvir ele com fone de ouvido e, e começar a pegar todos os detalhes. Cara, o Axel é gênio. Ele é um gêniozinho, hum. assim. Só que ele é muito louco. Então as coisas dele não, não andam no, no mesmo tempo do resto. Ninguém gostou desse disco, mas na época. Na eu... época ninguém gostou. É. Algumas pessoas gostaram, outras não. Mas você vai ver as críticas hoje da galera. Porque era um disco muito superestimado, assim. Uh -huh. Porque o Gans estava num hiato foda. Há muitos anos, não lançava nada, não, só. Próximo verão vai lançar. Próximo verão foi o álbum mais caro da história, mais demorado. Então todo mundo tava esperando uma obra-prima. Não foi uma obra-prima. Mas é um disco honesto, assim um disco bom. Qual não parece mais? Cara, eu gosto de There Was a Time. Tem um solo do. Não, não, dos discos. Ah, dos discos, o Usual Illusion. Sei. Que é mais tem mais um pouco mais de blues, eu gosto, uhum. de piano, no rock mas o Appetite também é muito foda é o que é o que eu gosto é o mais clássico né? É. mas cara o Charles Democles tem, tem várias músicas muito boas assim uhum. a voz do EXO tava muito foda nessa época que eles gravaram de 2000 até 2006 2007 os vocais tem uma que chama Better que era para ser pra você tem ideia o EXO lançou o, o álbum e não lançou nenhum clipe não, não fez porra nenhuma e um que era pra ter clipe, chama Better. É um puta muito foda a música, um vocal mais um pesado. Que ele tá com a voz do Mickey. Agora, agora né? tá foda, agora tá foda, tá foda. Isso é foda também, né? Ficar cantando é muito. Puxa é que, muito, né? É que ele cantava errado, né, no começo. O drive que ele fazia era errado. Então ele fudeu toda a corda vocal dele. Dizem que ele já fez cirurgia, que ele já teve câncer, umas paredes. Enfim, é e aí quando voltou com o Slash e o Duff pra banda, eu fiquei animadaço, falei, porra, vou ver o Guns de novo, né, com a formação dos caras foda vi uma vez do caralho, do caralho, em 2016 o Ex estava cantando bem ainda. 2017 tava ali, 2019 eu fui convidado pelo Slash pra ir num show em Los Angeles. Você conhece o Slash? Caraba. Um amigo meu tem um fã-clube. Ah. A história é a seguinte, vou tentar resumir. Eu cheguei, quando eu cheguei em Los Angeles naquela trip que eu tava fazendo em 2019, eu fui para frente da casa do Ex tirar uma foto. Eu queria ver a casa dele lá em Malibu. Ele mora perto do Steven Tyler, das Kardashian e tal, cheguei na frente dele, tirei a foto, era a que eu fui postar no Instagram. Apareceu o primeiro postagem que apareceu pra mim era do Guns. Vamos fazer um show sábado em Los Angeles. Tipo meio que de última hora, uhum. que era pra aquecer que eles iam começar a turnê. Porra, foda do caralho, no rolou de um que é tipo, era do lado do meu rosto, dava pra ir a pé. Uhum. E aí falei, foda, vou nesse show. Quanto é que é? 800 dólares só para quem tem é, cartão Citibank. O Citibank tinha fechado no Brasil. Uhum. Eu falei, porra, fudeu, velho, fudeu. Não vou, se for comprar de cambista vai ser muito caro, os 800 eu já não teria também. Fudeu, não vou ver o show do Guns em Los Angeles, que merda. Só que eu fiz isso falando nos stories, ó oh, gente, aconteceu isso tá? e tal. um moleque que me seguia, o Pedro, que a gente virou amigo, ele tem o fã clube do Slash, e o Slash responde ele, no Facebook. E ele falou, mano, vou mandar. O não a gente já tem. Porque o Slash respondeu, botou meu nome na lista, cara. de camarote cara. com open bar, open Pô, food, foda, hein? com os caras da banda lá, não todos, mas alguns circulando e tal. E aí no final eu ainda tô atrás do palco, praticamente assim, em cima de onde o Axel passa para sair do palco. E aí eu grito: "Axel!". Aí ele tá com um copinho na mão, assim, ele olha para mim e fez: "Cheers!". Tem isso no vídeo, tá ligado? Que legal. Isso aí forte. Tem um vídeo meu indo uhum. na casa do Axel nessa série. E esse show foi muito foda. Tava o, o Nick Six, tava o Johnny Depp, tava só que é. ele estava no outro camarote uh -huh. do outro lado. mais uns caras famosos lá que eu não sabia o nome. Foi uma experiência muito louca, maneiro, maneiro, maneiro. maneiraço. Aliás, vamos fazer a uh. última então? Bora, gosta daquela música do Exterminador do Futuro 2? Uh. Qual que é? E o Cube Essa música é muito foda. <laughs> yeah, ele cantando ela hoje é sofrido, cara. É? Tinha o, clip é o clipe é maneiro também, né? o exterminador andando no show do, do, Guns, do Guns assim, assim a, a procurando, a 12, assim, mano. com as é, escopeta, assim, andando é. no meio da galera. E ele maneiro. fez questão de participar, hein? É, é verdade. Ele, foi ele que pediu parece. E é legal que ele tem aquela visão dele meio verde, né? Com o digital, aí ele vai olhando pros caras da banda, assim, aí Isso, vai aparecendo mano. o nomezinho dos caras. A hora cara, né? que aparece o Axel assim, ele dá um. Yeah! <laughs> aí o Axel faz. Yeah! Aí acaba. É, eu lembro. Demais mesmo. Vamos fazer mágica? Vamos. Bora lá. Ah, examina as agulhas pra mim. Essas são agulhas normais, de costura. Sim. Se quiser tirar uma pra ver se tem ponta, tudo. Vamos lá, hein? Ó, ponta. Deixa eu ver? Quer checar? Pode Confira ver, velho. É, são agulhas. Vai lá. Aparentemente. Você falou do cara que tinha espetado no corpo, né? Tipo um pinhead, facial, é assim. E você falou também num cara do cadeado, né? Olha, que filha da mãe. Eu falei, você me induziu por causa dessa maçã aqui. Cheio de coisa. E o cara do cadeado ele colocava na boca, né? E engolia. Toma ah. Pegando bem aí, hein? Vai lá, Rafa. Você oh, tem que ver esse episódio no YouTube, quem tá escutando o Spotify aí, hein? Nossa, ele engoliu duas agulhas. Virou tem nada. Fora quando vira. O cara tem que descer sempre. Uhum. Tá tudo bem, irmão? Foi. Quer dar a mão pra mim? Não. Não falo nada engraçado nunca. Três, né? Três, Três agulhas. Um. Quatro. Uh, quinta agulha, hein, pessoal. Você voltou, uh, Cinco. sexta agulha, hein. Quer é dar amor? Eu dou a mão, quer? Não quero dar a mão, não quero. Ah, não, quer. Okay. tá pegando aqui um, um fiozinho aqui um como chama é um fio de costura fio de costura isso vou narrar então depois de ter engolido cinco agulhas que estavam presas na maçã enfiadas agora ele pegou um, aquele negócio de fio todo enrolado de costura e está engolindo também um fio Não vou falar nada engraçado, nem tentar, porque eu quero que o cara ria aí. <coughs> Caralho! Meu Deus! Ó. <laughs> Porra! Caramba! Caramba! Hein? Que loucura, cara! Porra! Você vai dar de colar pro Bento agora? Olha que lindo, hein! <laughs> Caralho, cara, que Uau. impressão, hein? Tá bem? É chato de fazer. Saíram as seis. Saíram as seis. <laughs> e a maçã era só para aprender. Não é só veja. porque quando eu boto as agulhas em caixa é difícil de ficar pegando. Aqui é só mais é fácil para pegar, entendeu? E também para provar que ela fura, né? Então... Uau. Uau. Isso você vai ensin... ensinando no teu curso, não? Isso não. Não posso, porque se alguém se machuca pode dar merda para mim, né? Como que você aprendeu? Com outros mágicos, é? amigos... É que essa é uma adaptação de um cara, ele fazia de um jeito, ele me ensinou uhum. e aí eu achei que não não calharia legal em podcast da maneira que ele faz. Aí eu inventei minha própria adaptação da maneira. Muito massa, hein? É, tu, tá, tu tá bem David Blaine-ano também aqui. Parabéns, hein? Valeu. Cara, <laughs> deixa, eu, deixa eu ver só se eu consigo entrar no Pix mesmo, acho que o banco tá fora mesmo. É... é. Pessoal, você mandou pix, desculpa aí. Eu acho que eu falei é, minha língua. É. A gente lê na próxima, é. talvez. Espera. Mas tá tudo Gostinho de sangue. É? Porra, Espero que ver. seja a língua, caralho, né, né? Caralho, que não seja aqui. caralho ah. irmão. Caralho. Porra, demais ele. Quer, demais. Ele quer dar uma viu? divulgada aí novamente. No... Vamos ver a série dele lá. de Porra, Cuba. o que eu mais acho mais foda pra galera ver e conhecer meu trampo é essa série de Cuba. Uhum. Foi a minha noiva, que se tornou minha noiva lá. Ah, que legal. É, Pô, parabéns, né? parabéns parabéns, parabéns, tá parabéns aos noivos aí. Cara. E, porra, tem uns episódios muito fodas. É, é que assim, é, eu ficar falando que é foda é uma coisa. Entra a ver os assistam, comentários, tá ligado? Assistam. A galera, tipo, tem um hatezinho ou outro por causa da questão política. Porque às vezes uhum. você fala uma coisa que o cara não concorda e tal. É, mas eu falei que o Felipe parcial, é tá bolsonarista e isso não vai mudar, galera. Mas é. ele faz mágica como ninguém. Vocês viram aqui. É isso aí. Parabéns, parceiro. Fazer sumir um, um diamante de 16 milhões. <laughs> Eu tamo junto, brother. Oh, valeu. valeu, mano. Obrigadão pelo convite. Oh, obrigado por Fazia você. Fazia tempo parceiro. que eu queria vir aqui. Oh, ah, pô, que bom que você que veio. Volte, massa. volte, mas vamos fazer. Agora falta só o Rafinha Bastos. Ah, aí nele, no Rafinha. Raf Bastos. É eu ah, eu acho. Eu, Rafinha. Sabe o que eu, eu queria ir no Rafinha? É porque eu acho que ele odeia a mágica. Ah, é? E aí eu acho que ia ser engraçado, tá ligado? Hey, Raf Bastos. Bastos. He wants to go in your podcast. Yeah, yeah man. É, cara. Em yes. Casimiro, react to my content. Pô, a gente tentou fazer uma brincadeira com você. Você não reclamou, né? O negócio inteiro, né, cara? Você não percebeu. Vai lá, Felipe. revela Não tô brincando. O seu pedestal a gente deixou ruim pra você. e gente te colocou todos os novos, bons. E você nem reclamou. Caralho, hoje. eu nem me liguei, galera. Eu nem me liguei. Mas tá lá outro bom também. Eu já achei que era uma palhaçada. É, que, cara, eu vou te falar, eu nem percebi pra falar a verdade. Pois é. É, eu achei que já. Você era reclamou um... do novo, que é bom. Ah, <laughs> eu nem me liguei, cara. É. Eu nem me liguei. Olha, eu devo estar evoluindo como ser humano mesmo. Verdade. Eu, Sempre eu... evoluindo. Valeu. Mas valeu, Felipe. Obrigado, Volte mesmo. Obrigado, né? Bentola, valeu, valeu, bom fim de semana para todo mundo que assistiu a gente e aí. Segunda-feira estamos de volta com quem, Que Você lembra? TGBT. E ó. Ué, ah, é verdade, ó. Agora é um de verdade. <laughs> Mentira, hein, Google? Mentira. Mas ó. É. Segunda-feira a gente vai entrevistar o ChatGPT pela primeira vez no podcast, hein, galera? Eu fiz um vídeo do ChatGPT me é. entrevistando. É. Aí mas eu ge... joguei as perguntas, tudo numa inteligência artificial, que a menina falava com o rosto as perguntas que o Chat fez. Não, mas a gente vai trazer ele aqui no ah, estúdio. Não, a gente vai trazer isso eu não próprio, fiz. O não próprio ChatGPT. Porque tem, um, tem uma matriz para o ChatGPT, né? Tem uma um segunda-feira. de matriz o Senhor, o senhor GPT. <laughs> Segunda-feira, então, é. pessoal. Boa, boa, Bom fim valeu. de semana pra vocês. Valeu. E escutem Iena, meu disco que tá. E não na repitam semana. o que eu fiz aqui em casa. Tem é, que falar é, isso. É, galera, não repete isso, é. pelo amor de não Deus. Não repete hein, nada. Filho. Não vai falar assim, ah, aprendi isso no Benhur. É, não é. vem com essa, não, hein? Eu já a tenho gente muito vai processar já. vocês é, se isso cê, acontecer. A gente tá avisando. Se vocês <risos> falarem que <laughs> vocês aprenderam isso no Benhur, a gente vai te processar. É, tá? Mas valeu, Felipe. Tamo junto. Valeu. Obrigado, gente. Obrigado, parceiro. Vamos pra casa que acabou, né? Deixa o like, deixa o like, deixa o like. Versão brasileira, ON e Estúdios. Nunca falou, eu vou, eu vou estourar seu Lulu. <risos> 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 é, sim, é lógico, cara. Obrigado por lembrar In your ex show E depois vou beijar os <laughs> seus lábios, seus lindos lábios. Ai, como seus lábios são lindos, né? E seus oh, olhos tão profundos, eu que, que, que eu me difícil, perco eu bem, neles. Eu... Ver, é no podcast mais... É a axila. <laughs> gente. Você é a Passa a na axila da pessoa. Azente é então na é... axila. Azeite, manteiga. Caralho, esse episódio está é... muito melhor do que eu achei que ia ser. Maluco da internet. É. Passa é. a língua e na, é. na, na tua, no teu brioco. E aí, depois vem, e sobe aí? pra te dar um beijo. Você vai. Não, não, não. Não, eu desvio. Lógico, <laughs> desvio. <eu risos> beijo outro oh, assim, é, ó. É, opa! É Sem censura. Assim, se de cerveja. <laughs> pra ser um foguete peidorento. <laughs> e cagador. Tá e não, aí, se não for assim, lavada e tudo. Aí, pô, aí pode rolar. Sem limites. Cara. Agora. Não, não, dá <laughs> desculpa Apenas para assinantes adrenomembros Pô, vai ser primeiro seu ego ficou hiper massageado também, né? Porra. Não, é, bom eu sei, eu sei, que eu, não, eu sei que eu, não, é sei que eu contar essa história, tipo, tem isso, mas Não, não mas é mais, mas é uma história muito, muito difícil de acontecer também, não é? R$39,90 é. por mês. É mais barato que um lanche seu mão de vaca. A gente nunca fala, né? Sexo, né? Muito, né? No nosso podcast normal. Então, por que não falar aqui um pouco também? Né? Assine já o Benurex Premium. Link na descrição. I've got you under my skin. I've got you deep in the heart of me.